felicidade. Isso é o que eu desejo para todos vocês nessa manhã de domingo e durante a semana toda, né? Afinal, a semana está só começando e o nosso domingo também. Mas o Domingo Mais Família está quase acabando. Mas não pense que vai acabar sem a gente tentar derrubar o nosso sonoplasta. Tá na hora. Aquele momento especial que você liga, grava sua mensagem e tenta cantar uma música. E aí o nosso Rui Taveira, Daniel em São Paulo, nossos sonoplastas todos se juntam porque tem que descobrir que música é essa que você está cantando. Rui Taveira, vamos ao primeiro de hoje? Bom dia, Ana Paula Portuguesa. Oi, aqui é Viviane. Dia. Como de costume, já estou na minha barraca de fruta Realengo, mais conhecido como Caixa d'Água. Eu quero ver se ele consegue ver qual a música que eu estou tentando imitar aqui, né? Porque eu não sei se eu sou muito boa nisso. Vai ser, minha filha, relaxa. Eu já ouvi isso, viu, Viviane? O pessoal que já está tentando descobrir. Bota de novo. Rui Taveira, ficou fácil, hein? Ficou fácil demais essa aí. Ficou muito fácil. Ai, meu querido Marquinhos Satã. Vamos fazer Santana, não? Marquinhos Satã, como ele quiser. É um querido, vai. Na Vila Amália, faz show hoje em São Paulo, na Casa Ilha da Madeira, meu querido Marquinhos Satã, hoje é 30 de abril. Marquinhos, bom show pra você sempre. Marquinhos, que é um querido, sempre me deixa muitos recados aqui no Facebook. Aliás, a gente já se conhece há um bom tempo, digamos que uns 15 anos, talvez, por aí. Marquinhos, tudo de bom pra você, é sempre muito bom te ouvir, viu? Adoro Marquinhos Satã. É porque teve uma época que ele voltou a ser Marquinhos Santana. Aí o negócio não deu lá muito certo, vamos voltar pro Satã, que tá tudo na paz, e foi assim. Ele voltou e continua fazendo muito sucesso. Adoro. Então tá aí, Vivi, descobriu. Rui Taveira descobriu a música e todo mundo aqui no auditório descobriu também. Foi fácil. Cantou direitinho. Vamos lá, tem mais um Derrubo Sonoplasta? Vamos ouvir. Bom dia, Ana Paula. Bom dia. Meu nome é José Albino, morador aqui do Estácio. É o seguinte, eu vou tentar derrubar o sonoplasta, tentando me ajudar também. É uma música dos anos, final dos anos 70, estrangeira. Vou tentar mandar aqui um embromation em português. É assim, ó. Syria, Syria, a quiet in the night, dan, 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 dan. If you wanna get a little leaving, maybe you do it fine. Syria, time's over in my life. I'm gonna put on my walking shoes and leave you far behind. You're ruling all the world, so
Albino, tá aí, Rui Taveira conseguiu acertar. Eu sirie, e foi que foi, hein? Tá vendo? É um embromation, dá um embromation, tudo acontece, viu? Valeu, Zé Albino. É, valeu pelo seu carinho, obrigada mesmo a todos vocês. Então, Rui Taveira, faltando 4 minutinhos para as 10, tá chegando ao fim o nosso domingo, mais família. Vem aí o Farofa da Globo com Davi Rangel. Vem também aí o Globo na Rede com Vanessa de Cervo pra São Paulo. Eu tô indo me despedindo de vocês, me despedindo do nosso domingo, mais família. A partir da semana que vem não estarei mais aqui aos domingos, mas quero agradecer muito o carinho de todos vocês. Tenho certeza que nesses meses que eu fiquei aqui acordando mais cedo, a princípio a gente fala, não, domingo acordar 5 horas da manhã, isso não é pra mim, mas foi sim, foi bom demais. Tenho certeza que foi muito bom estar aqui nesses domingos bem cedo e fazer um programa para as famílias. É muito bom, é maravilhoso a gente falar com a dona de casa, falar com as famílias maravilhosas que durante esse tempo me deram tanto carinho. Obrigada mesmo pelo carinho de todos vocês, tá? Amanhã eu tô de volta, bem cedinho, e espero vocês aqui 6 horas da manhã. Grande beijo. Davi, beijo, hein? Beijo, bom dia. Vem aí também o último Farofa, né? Ah, é verdade. 4 anos e 2 meses. Isso, é verdade. Gente, obrigado pelo carinho de todos vocês. E vamos lá, porque a vida continua e tá chegando o Jota Quest. Só hoje. Eram 12 times no início. Mas somente 2 chegaram até o fim. E nesse domingo, eles começam a duelar. Fluminense! Flamengo! E o Futebol Globo no Rádio contará tudo aquilo que vai acontecer dentro e fora do campo. Palma, tricolor! Vai subir o drone, vai decolar o drone do Flamengo, quem sabe? Bola, bola às 16h no Maracanã. E na hora da decisão, o nosso timaço tem aquele locutor que você tem que respeitar. Respeitar o caminho do gol, da vitória, o duelo tático dos treinadores. Tudo isso na voz dos nossos comentaristas. Os trepidantes batem tudo de primeira, sem deixar escapar nada. E quando a bola parar de rolar, Central Maurício Bastos comanda a central da bola. Então tá combinado, hein? Na hora do Fla-Flu, o nosso timaço vai te colocar dentro da decisão. Futebol Globo no Rádio. Pode ligar, que aqui tem jogo. Oferecimento Coristina D. Coristina D para quem não pode parar por uma gripe. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Esse medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Vem aí, no rádio, internet e celular, mais uma atração do Domingaço. Domingo é a nossa praia. E aí, tá ligado na Rádio Globo? Que bom, hein? Vamos nessa! Farofa, Farofa da Globo. Globo! Alô, gente que se liga no nosso trabalho. Hoje é domingo, domingo 30 de abril de 2017, a lua é nova, a estação outono. A temperatura no momento na Glória, no Rio de Janeiro, é de 20 graus, mas vai subir, vai subir. Sim, eu sou o Davi Rangel e é um prazer estar com vocês novamente. Obrigado pela audiência, pelo carinho de todos os domingos. O Farofa da Globo está no ar. Comprei 1 quilo de farinha. Fazer farofa. Hoje é domingo e você só quer se divertir, tá certo? Então relaxa, curte o Farofa. O nosso Farofa tem alegria, tem bom humor, você vai gostar. Vem com a gente, puxa uma cadeira, porque na nossa mesa sempre cabe mais um. Família reunida, boa comida, só pode ser domingo. O lugar é o de menos, o que vale é estar junto e feliz, você concorda? Então vamos brincar de Jogo das Famílias. O nosso Jogo das Famílias, aquele momento alegre e descontraído. Eu anuncio agora a presença das duas famílias participantes de hoje. Famílias que participaram do Comida de Boteco, um festival maravilhoso no Rio de Janeiro, né? De comidas gostosíssimas, né? De gente que entende realmente do lance, que entende do assunto. Vamos dar as boas-vindas à família do Moçada, é do bar do Moçada, representando a Piedade. Cadê a galera? Tá aqui? Então, beleza.
Trouxeram até um ranguinho gostoso pra gente aqui, tô sabendo, tô sabendo. E a família Manioca, representando a Praça da Bandeira, tá ali, ó. Manioca, tá certo, representando a Praça da Bandeira no rango de rua. Vamos conhecer também o Fábio e a Elke e seus assados, é isso? Tô sabendo também que assaram alguma coisa desde 5 da manhã, não é isso? Pra trazer pra gente aqui, tô sabendo, tô sabendo. A Helena Martinez vai dar dicas de empreendedorismo pra gente, tá chegando, né? Eu tô estranhando a Helena, não tá aqui ainda, né? Chega sempre antes de mim, não é isso? Helena Martinez já também, dando dicas de empreendedorismo aqui pra essa moçada boa. Aí você sabe, temos também o Rodrigo Rainha no quadro Rio, vamos juntos conhecer. Vamos falar também aí de bares, botecos, restaurantes similares, com o Juarez Becosa, no Beco do Becosa. O Becosa é o nosso boêmio favorito, vai dar dicas de um bar legal para nossa cidade, né? A farofa tá pronta, estamos aqui para servir a você, ouvinte amigo, nosso maior patrimônio, nosso maior objetivo. Vem com a gente, vamos juntos, Brasil! Brasil! Vamos começar a conhecer aqui. Vamos começar a conhecer. Vamos começar a conhecer as famílias participantes de hoje. Deixa eu conversar aqui com o pessoal da família do Moscada. Alô, alô, alô. Já tô aqui? Tô aqui, beleza. Tudo bem? Alô, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Do Moscada, que tem aqui a Cecília e o Valmor. Chagas? Não, não. Valmor. De onde vem o nome do Moscada? O do Moçada, o pai do Valmor, ele era garçom na Serra Gaúcha e ele servia, era muito requisitado pelos jovens para servir. Então o pessoal começou a chamar o Moçada e o apelido ficou. E como nós abrimos esse bar aqui no Rio, resolvemos então homenageá-lo. E hoje participando do Jogo das Famílias, estão por dentro aí do bairro de vocês? Estão por dentro das histórias do bairro de vocês aí? Alguma coisa. Alguma coisa? Vamos tentar. De que lugar você é do Sul? De Sapiranga. E aonde fica? No Rio Grande do Sul? Isso. Em que lugar? Fica a 60 quilômetros de Porto Alegre, uma cidade de indústrias de sapatos. Polo calçadista. Isso, polo calçadista, né? E na subida da serra, né? Lugar bonito, né? Muito bonito. E saudade? Mais ou menos. Mais ou menos. Só por esse muito onde a Ginande nasce, né? É, exatamente. Né? Como casei com uma carioca, eu gosto muito do Rio. O meu pai costumava dizer, meu pai chegou no Brasil em 59, meu pai era espanhol. Ele falou que a pátria dele é onde ele consegue trabalhar e sustentar a família. Exatamente, né? Porque aqui que eu tiro meu sustento, aqui que a gente construiu uma família, então aqui que é a nossa pátria. Tá bom, Valmor e Cecília, daqui a pouco a gente volta a conversar. Família Manioca, tá aqui Cris e Mila, que são sócias do empreendimento, né? Quem é a Cris? Tudo bom, Cris? Tudo bom, bom dia. Bom dia, Mila. Olá. Ô, Mila. Família Manioca. Manioca também é um bar importante na Praça da Bandeira. É um pessoal que já tá na luta há algum tempo, né? Conta pra gente um pouco por que o Manioca. Então, a nossa casa é especializada em mandioca. A gente tenta fazer sempre uma comidinha bem caseira, bem família, com bastante amor. Muito bem. O importante é o amor, não é isso? Principalmente. Vocês são sócias há quanto tempo? São sócias, né? A gente é amiga há 18 anos. De pouco tempo. Quase ontem. Isso. Conhece mais ela do que suas irmãs ou seus irmãos, não? Eu sou filha única. A filha única é você? Eu não, tenho um irmão. Conhece mais ela do que o seu irmão? É, ele é casado com ela. Então você está, além de tudo, está cunhada também. É, não tem por onde fugir, não. Não tem por onde fugir, tá certo então. Família Manioca, Praça da Bandeira e família do Moçada representando? Qual bairro? Piedade. Sim, senhor. Então tá, senhor, é ótimo, obrigado. Pô, fiquei velho, agora fiquei velho. Fiquei velho. E aqui tem o Fábio e a Elke também, da Esquina do Frango. A Esquina do Frango fica onde? Bom dia. Bom dia. Marechal Fontenelle e Sulacap. Sulacap, são dois endereços, então. Na rua. Isso, na rua, né? Que não é fácil, né? Não. Não é fácil, é uma luta, não é? É, com certeza. A pessoa que trabalha com o público diretamente na rua, sem um estabelecimento, ela tem o dobro de riscos, né? Tá, ela não tá estabelecida, mas ela tem o dobro de riscos, né? É, com certeza. Mas tá indo? Tá indo, graças a Deus. Quanto tempo? 7 anos. 7 anos. E vocês dois de relacionamento, tem quanto tempo? 8 anos, casados. Então, logo depois, um ano depois, não vai dar esse negócio de emprego não, vamos procurar o que fazer, certo? Tem que arrumar um pepezinho por fora, né? Tem que arrumar quantos filhos? 3. Por enquanto? Não, chega. Chega? Chega. Tá bom, né? Senão tem que abrir outro ponto. Então tá certo, beleza. Tá filmando ali? É o Johannes.
Johannes é quem? Meu sobrinho. Opa, tudo bom, sobrinho? Pode continuar filmando. Tudo bom, sobrinho? Tudo ótimo, bom dia. Bom dia, bom dia. Tô falando aqui com ele, tô sendo filmado. Na verdade, aqui no Farofa da Globo, Rádio Globo. Johannes nas imagens, tá certo? Tudo certo. Bom dia, bem-vindo, bem-vindo. Na sonoplastia do nosso Farofa da Globo, Reginaldo. Reginaldo Rodrigues, fala, Regis. Fala, Davi, beleza? Beleza, tranquilão? Tranquilo. E o negócio lá, tá funcionando? Tá funcionando bem. Dia das Mães tá chegando aí. Dia das Mães tá chegando. Aí, boa dica pro pessoal de Santa Cruz, hein? Só pra lembrar que a loja vai ficar aberta no domingo. Tá certo, então. Vai abrir no domingo, né? E é com café da manhã com ursinho de pelúcia. Ursinho de pelúcia, tem carro de mensagem, telemensagem, cesta de guloseimas. Qual é a rua? Avenida Engenheiro Gastão Angel, 146, telefone 3365-0501, Santa Cruz. Tá certo, já foi direto, já foi direto. Essa, não é mole não. Essa família Rodrigues não é mole não, rapaz. É Pires. Como é Rodrigues, não? Não, Davi, eu tava tentando procurar quem era o Reginaldo Rodrigues. Reginaldo Rodrigues, você sabe que eu confundo, sabe por quê? Não, você sabe por quê? Porque tem um vereador em Friburgo, na minha cidade, que o nome dele é Reginaldo Rodrigues. É verdade, é verdade. É, ficou muitos mandatos, não sei se tem mandato agora, mas ficou acho que seis mandatos direto, né? Então, é Reginaldo Pires, família Pires. O meu caro Renato Cantarino, tudo bem? Bem, bem. Estamos indo. Um ótimo domingo para... Casaco da Ferrari? É. Apaixonado por Fórmula 1? Iniciamos um ciclo juntos e hoje fechamos mais um ciclo. 4 anos e 2 meses de Farofa da Globo. Exatamente, entramos na Rádio Globo no mesmo mês, a gente continua na Rádio Globo, mas hoje a gente fecha esse ciclo aqui do Farofa e é uma honra. É o último da temporada. É o último da temporada. Como você costuma falar, não é isso? É isso, meu amigo. Tá certo, então, seja bem-vindo. Eu acabei de falar que eu tava sentindo a sua falta aqui. Helena Martins, bom dia. Bom dia, Davi. Você chega sempre antes de mim, então eu falei, não vai vir hoje. É isso, tô aqui, firme e forte. Então tá certo, Helena, bem-vinda. Empreendedorismo já com Helena Martins aqui no Farofa da Globo. São 10 horas e 11 minutos. Reginaldo Pires, solta o primeiro sucesso aí pra gente. Vamos lá, primeiro sucesso do Farofa. Aí tá aí o sucesso do Sorriso Maroto, Indiferença, 10 horas e 15 minutos. O Reginaldo Pires, vamos ao intervalo comercial rapidamente. Voltamos já. Farofa da Globo. Como mudar o rumo da educação no país e como transformar a realidade do jeito certo? Eu acho que tem que ouvir as pessoas. Precisa perguntar a opinião dos interessados. Tem que buscar o interesse da maioria. É o que o Ministério da Educação está fazendo. Ouvindo pais, alunos e professores, criou um novo ensino médio, que já tem aprovação de 72% dos brasileiros. Eu aprovo. O que me dá direito de escolher meu futuro. E o MEC mudou o Enem também. Por meio de uma consulta pública, com mais de 600 mil participações, os estudantes decidiram. Acabou o sufoco, agora as provas serão em 2 domingos. E o ensino básico vai ganhar uma base nacional comum curricular. A base define os conteúdos básicos que os alunos precisam aprender na escola. E foi construída com intensa participação da sociedade. Mais de 12 milhões de contribuições. É assim que garantiremos o direito de aprendizagem da atual e das futuras gerações. É o começo de uma grande mudança na educação. Acompanhe as mudanças em mec.gov.br. Ministério da Educação. Governo Federal. Rádio Globo! Farofa da Globo. Aí, sucesso da década de 80, finalzinho da década de 80, Corona, The Rhythm of the Night. A Corona que fez sucesso internacional, mas nasceu no Rio de Janeiro, no Morro da Mangueira. Horas 17 minutos, vamos às quentinhas do Farofa, tudo de graça. As
quentinhas do Farofa. Meus amigos e amigas, a Escola de Dança Marta Bastos promove um animado baile charme das 6 às 9 da noite no Bangu Shopping, hoje, na Rua Fonseca, 240. Classificação livre e entrada franca. Escola de Dança Marta Bastos promovendo, então, um baile charme. Charme é bom, né? É um ritmo gostoso, né? Gosto muito, gosto muito. 6 às 9 da noite no Bangu Shopping, Rua Fonseca, 240. 10 e 18, bom dia. Rádio Globo. Bom dia, bom dia, bom dia. E vamos à primeira etapa do Jogo das Famílias. Farofa da Globo, Jogo das Famílias. Pois é, vocês já sabem que hoje temos aqui representando a Piedade, a família do Moçada, e a família Manioca representando a Praça da Bandeira. Família do Moçada, Cecília e Valmor, família Manioca, Cris e Mila. Por que hoje não estamos usando os sobrenomes das famílias? Porque são representantes do Festival Comida de Boteco, né? O pessoal que está aqui hoje participando, participa também desse mega festival que acabou semana passada, acabou hoje. Como é que foi? Vai até o dia 14. É um mês, eu cismei que é uma semana, Renato. Então, abre o microfone do Renato pra falar comigo lá. 14 de abril a 14 de maio. Eu cismei que é uma semana, rapaz. Um só. Mês. Ontem eu já fui experimentar outro. Até o dia 14 de maio. Até você já 14 foi, né? De maio. Fui ontem no Duque, em Botafogo, experimentar ontem o porco não chia. O porco não chia. É. E esse ano, todo prato tem que ter cereal, né? Sim. Ah, eles sempre têm um desafio, não é isso mesmo? Isso. Bem daí. O que o pessoal do Manioca está fazendo com cereal para concorrer no Comida de Boteco? Fizemos um molho de uísque, que é feito de malte, e malte é um cereal. Então, se comer, não dirija, não é isso? Molho de uísque. Walk-o-sone, só fica o sabor do malte. É, então fica só o malte. Não, ele acompanha um bolinho de mandioca. Não, mas no bafômetro lá no retilômetro não usa, não? Não testou ainda, não. Tem pessoal que tá tentando. Tá tentando, né? Então, como é que se chama o prato? Money on the Rocks. Money on the Rocks. Como é que é o porco? É um bolinho de aipim recheado com costela bovina e queijo e acompanha esse molho de uísque e um vinagrete de pimenta. Dá água na boca só da gente ouvir falar, né? Não é mole, não. E aqui o pessoal do Moçada, qual é o desafio que fizeram para vocês? Ou qual o prato que vocês estão concorrendo no Comida de Boteco? Como cereal, é um dedo de milho, né? Uhum. Que é um milho com um pouquinho de fubá, queijo, 2 tipos de queijo e bacon. E para acompanhar, sobre paleta suína marinada 3 dias, servida no próprio molho com raspa de limão siciliano. Como é que é o nome do prato? É São Barroco. São Barroco. Poxa, que legal. Então são cada bar, cada restaurante, cada bar no Comida de Boteco concorre com um prato específico, né? Aí o Renato foi lá, né, Renato? Experimentou em Botafogo, no bar? Isso. Ontem no Duque, o porco não chia. Agora, Piedade, eu moro em Piedade. É. Ah, vou lá experimentar, vou passar lá hoje. Então, vou passar lá hoje. Seja muito bem-vindo. A pessoa experimenta e dá a nota sem pagar ou tem que pagar? Tem que pagar, né? Ah, tem que pagar. Tem que pagar, senão não faz sentido. Né? Porque a pessoa não é só experimentar e ir embora, né? Não, isso? E o legal, Davi, é o limite do preço. Não pode passar de R$25,90, não é isso? É isso mesmo. Isso é muito legal. O prato não pode passar de R$25,90. Então você vai. Porque a gente sabe, às vezes, o cara vai e botava 40 e tal. Não, tem um limite. Tem um limite. Então você já sabe quanto você vai gastar. Bacana. Vai ali com R$40, come, toma um chopinho, paga os 10%, pronto. É, vai ali, come, toma 12 chopinhos e pronto. Beleza. Não, é isso? Pede um desconto pros amigos que estão aqui no Farofa da Globo. Fala que ouviu o Farofa da Globo e pede um desconto. Vou dar dupla de chopinho. Desconto, tem desconto. Tá escado pagar mais, só pra bem feito, né? Nós temos assessoria de imprensa também aqui do Comida de Boteco. Seu nome? Rosângela, que trabalha com a Luciana também, não é isso? Trabalham juntas, né? Assessoria de imprensa do Comida de Boteco, sempre muito gentil com a gente. Obrigado, viu? Obrigado aí pela presença. Bom, o fato é que vamos começar essa primeira etapa tendo como integrantes família do Moçada, Cecília e Valmor, e família Manioca, Cris e Mila, tá ok? Vamos lá, e a gente vai começar. Segundo a nossa pré-produção, segundo a Patrícia Ingo, que pré-produz o Farofa da Globo durante a semana, com a família do Moçada, a família da Piedade. O negócio é o seguinte, vou fazer 5 perguntas... Vocês têm 2 minutos para responder. Cada pergunta correta vale 10 pontos, tá bom? Okay. Combinado? Fechado? Combinado. Pode chegar mais pertinho do microfone, senão não sai. Aí, faz o teste aí. Oi. Aí, beleza. Vamos lá, então. Soltando aí o nosso cronômetro, Reginaldo. Vamos lá. Primeira pergunta. Como era conhecido o bairro antes de ser Piedade? Do Gambá. Era... Como é que chama?
Estação do Gambá. Gambá. Disse que o imperador Dom Pedro II viu muitos gambás pelo local. Certa resposta. Segunda pergunta. Que igreja na Piedade tem no altar uma pintura no estilo modernista? Nossa Senhora da Piedade? Não. Responde ou passa? Passa. Passa. Terceira pergunta. O bairro abrigou a primeira faculdade do subúrbio carioca. Qual o nome dessa instituição? Gama Filho. Gama Filho, certa resposta. Quarta pergunta. A Piedade foi o primeiro bairro do subúrbio carioca a ter energia elétrica. Só aceito uma resposta que é múltipla escolha, tá? Em que ano isso aconteceu? 1905, 1909, 1890 ou 1900? Pensa aí. A Piedade foi o primeiro bairro do subúrbio carioca a ter energia elétrica. Não sabia, né? Em que ano isso aconteceu? 1905, 1909, 1890 ou 1900? 1905. Certa resposta, muito bem, certa resposta. Difícil essa. Quinta pergunta. O bairro tem um clube de futebol que revelou um craque, um maravilhoso craque. Qual o nome do clube e do craque? River Futebol Clube, é o Galinho de Quintino. O Zico? Certa resposta, certa resposta. Muito bem. Só falta uma agora, aquela que vocês pularam. Que igreja na Piedade tem no altar uma pintura no estilo modernista? É a igreja de São Pedro? Não, São Pedro não. Então, não. Ah, de Quintino, é a de... É na Piedade? É, na Piedade. Na igreja da Piedade. Tá acabando o tempo. Então, São Jorge, não? Não. Renato Catarino, morador da Piedade, responde. Renato tá louco lá no canto, lá. Divino Salvador? Divino Salvador. Ai, Divino Salvador. Corredor de Cristo. Na Divino Salvador, tá vendo? Morador da Piedade, sabe? Não, mas ele não tava ajudando aqui, ele não tava falando. Fica na tua aí, Reginaldo, trabalha aí, vamos lá. Vamos então. O senhor Anacleto Deodato, o senhor Anacleto é um senhor de 82 anos, trabalha na outra sala, anotando os resultados. Senhor Anacleto Deodato, quantos pontos tem agora a família do Moçada representando a Piedade? 40 pontos! 40 pontos, tá aí, anotando tudo lá. Senhor Anacleto Deodato, 4 respostas corretas. Agora vamos à família Manioca, preparadas? Testando o microfone, fala alô, som, alô, alô, som. Alô, som. Isso, vamos lá, solta aí o tempo, vamos lá. Primeira pergunta alternativa, tá? Só vale uma resposta. Em que ano foi hasteada pela primeira vez a bandeira do Brasil que está na praça do bairro? Brasil. 1888, 1889, 1900 ou 1901? 1889. Junto com a proclamação da República, né? Isso. Muito bem, certa resposta, certa resposta. Brasil. Segunda pergunta. O que havia no local onde hoje está a Praça da Bandeira? O matadouro da cidade. Certa resposta. Estudaram. Terceira pergunta. Como se chamava antigamente a estação Praça da Bandeira? Lauro Miller. Certa resposta. Quarta pergunta. No bairro tem uma rua conhecida como Reduto de Motociclistas. Que rua é essa? Rua Ceará. Motociclistas e outras cositas mais, né? Tem isso também. Então tá. Quinta pergunta. Na Praça da Bandeira está localizada uma importante escola de formação artística. Que escola é essa? É a Escola Circense. Do Rio de Janeiro. Escola Nacional do Circo. Vou aceitar. Certa resposta. Muito bem. Senhor Anacleto, 5 perguntas respondidas corretamente. Quantos pontos tem a família Manioca, a família da Praça da Bandeira? 50 pontos. Aí, 80, deixa eu ver isso aqui. Ó, 50. 82 anos trabalhando, né? Ah, trabalhando. Quem trabalha? Davi Angel, sou eu. Sou eu, Sona. Não come aí, Sona Cleto. Não pode comer aí, Sona Cleto. 10h26, vamos de música. Já a gente volta com mais Jogo das Famílias. Por enquanto, família do Moçada com 40 pontos, família Manioca com 50 pontos. Paralamas do Sucesso, para matar a saudade. Farofa da Globo. Farofa da Globo. Rádio Globo. Eram 12 times no início. Mas somente 2 chegaram até o fim. E nesse domingo, eles começam a duelar. Fluminense! Flamengo! E o Futebol Globo no Rádio contará tudo aquilo que vai acontecer dentro e fora do campo. Boa, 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 tricolor! Vai
subir o drone, vai decolar o drone do Flamengo, quem sabe? Bola, bola às 4 da tarde no Maracanã. E na hora da decisão, o nosso timaço tem aquele locutor que você tem que respeitar. Respeitar. O caminho do gol, da vitória, o duelo tático dos treinadores. Tudo isso na voz dos nossos comentaristas. Os trepidantes batem tudo de primeira, sem deixar escapar nada. E quando a bola parar de rolar, Central. Maurício Bastos comanda a central da bola. Então tá combinado, hein? Na hora do Fla-Flu, o nosso timaço vai te colocar dentro da decisão. Futebol Globo no rádio. Pode ligar, que aqui tem jogo. Oferecimento Coristina D. Coristina D para quem não pode parar por uma gripe. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Esse medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Rádio Globo, Domingaço. Farofa da Globo. Farofa. Everybody was kung fu fighting. Olha, vai acontecer a noite do Dance Bem do meu amigo Rui Taveira, que estava aqui agora há pouco, né, fazendo a sonoplastia da Ana Paula, né, apresentando Domingo Mais Família junto com a Ana Paula. Noite do Dance Bem, as músicas que marcaram época, com o DJ Rui Taveira aqui da casa, né, na Casa das Beiras, Barão de Ubá, 341, na Tijuca. Tá bom? Dia 13 de maio, sábado, 8 horas da noite. Sábado, 13 de maio, noite do Dance Bem, lá na Casa das Beiras. 10 horas e 33 minutos, quentinho. Quentinhas do Farofa pra você. As quentinhas do Farofa. Meus amigos e amigas, atenção, o mágico André, que tem passagens por Hollywood, apresenta o seu show de ilusionismo para as crianças às 4 da tarde, no Recreio Shopping, na Avenida das Américas, 19.019, no segundo piso. Classificação livre e entrada franca. Aproveita, aproveita, leva a molecada. Rádio Globo. Bom dia, bom dia, bom dia. No Farofa da Globo, Rango de Rua. Muito bem, Rango de Rua mais uma vez aqui no nosso Farofa da Globo. E hoje nós vamos conhecer o Fábio e a Elke, que vendem assados. Vamos saber mais um pouco? Alô, Fábio, tudo bem, Fábio? Tudo bem, bom dia. Assados, no frango assado, né? Na brasa. O Renato, bota o microfone pertinho dela ali, faz favor, por gentileza, porque tá um pouquinho longe ali, então vai ouvir nada que a Elke Maravilha tá falando, né? Não é isso mesmo? É. Gostou do Elke Maravilha? Sentiu, né? Aliás, Elke, um beijo, viu? Tudo de bom. Vamos lá, então. Como é que a Elke faleceu, né? É, verdade. Faleceu. Ok, é boa. Mas um beijo pra você, onde quer que você se encontre, né? Faleceu pra vocês, seus ingratos. Pra mim tá no meu coração pra sempre, tá? E eu tô aqui. Então, e Elke aqui tá viva, né? É. Tá certo. O Elke. Oi. E Elke e Fábio. Frango assado. Só o frango, não? Na brasa. Uhum. Mais o quê? Costela suína, linguiça. Copa-lombo. O que é o copa-lombo, que eu não sei o que é? É a sobrepaleta do osso. A sobrepaleta do osso. Do suíno. Do suíno. E é uma carne tenra, gostosa? É a carne macia, vem com um pouco de gordura dentro dela. E não tem osso e fica muito suculento. E batata calabresa também. O processo de cozimento é na galheteira?
Não, não, não. Não. Como é que é? A churrasqueira. A churrasqueira. Ah, vocês fazem... É com carvão. É no carnaval. É com carvão. Eu imagino que espetáculo, hein? É, inclusive, trouxemos aqui pra vocês. Eu tô sabendo, eu tô sabendo. Eu tô sabendo que vocês começaram a sair só às 5 horas da manhã. 5 da manhã? Sim. 5 da manhã eu abri o ponto pra poder manter a clientela que vai, né, comer hoje e trazer aqui pra vocês degustarem. Pô, bacana demais, rapaz. Bacana demais. Tá ali, né? Já tá mostrando ali o... Como é que é o nome dele? Johannes. O Johannes está mostrando. Johannes. Um nome bacana esse, Johannes, hein, cara? É. Johannes é, meu sobrinho. É João, né? Johannes é uma na tradução da João, né? Ou não, uma coisa parecida assim, o nome, né? Então tem aqui naquela bolsa ali, tem... Tá na térmica. Tem assados ali. Tem. Rapaz, já viu? Tá dois vendo? Dois frangos. Beleza. E a costela. Dois frangos e a costela. Oh, pronto. Isso. Denise, tá resolvido o almoço. Dois frangos e a costela ali. Né? Do rango de hoje. Ela tava ali sentindo. Não consegue, assim, não consegue comer só um pedaço. Ela não consegue, não. Não consegue comer só um pedaço. Ah, só um pedaço não. Eu como não. Tudo. Eu como bem, é como bem. Agora me diga, como é que se chama o trabalho de vocês lá? Como é que tem um nome, o ponto? Como é que é? Esquina do frango. Esquina do frango. Esquina do frango. Esquina do frango. Quais são as esquinas do frango? Tem na rua Eduardo Mendes Gonçalves, 153. Em Sulacato. Em Sulacato, foi o primeiro ponto. Uhum. E agora na Avenida Marechal Fontenelle, 4553, em frente à Gilfarma. Sempre na calçada. Sempre na calçada. Na esquina. Porque é uma tradição de vocês. Isso. Uma tradição de vocês. Vocês gostariam de, eu digo assim, de ter um ponto comercial no futuro ou foge da característica de vocês? É o nosso pensamento. É o nosso pensamento. Mas não paga muito imposto, não? Quando... Também. É porque o aluguel também é muito caro, né? Hoje, quando você abre um estabelecimento comercial, infelizmente, pela burocracia que a gente vive, pelo número de impostos que a gente paga, você é a metade do que você ganha para pagar imposto. É, exatamente. Imposto, empregado, né? A ideia era montar vários pontos desses, né? E para poder suprir a necessidade, né, do Rio de Janeiro. E depois vender a franquia, né? E vender, se Deus quiser. Não é isso mesmo? Uma franquia hoje é uma grana, a pessoa vive de franquia. Mas também tem uma... Eu vou perguntar para Helena Martinez aqui a respeito das franquias. Bom dia, Helena. Bom dia, Davi. Tudo bem? Tudo tranquilo. A pessoa monta uma franquia e aí começa a distribuir franquia, ganhar dinheiro, mas não dá assistência à franquia. Isso é um problema, não é? Isso é um problema. É por isso que eu digo, quem quer tanto comprar uma franquia, quando abrir lojas, tem que procurar a ABF, Associação Brasileira de Franchise, e fica ali no centro da cidade. É uma instituição muito séria, que não só ensina e capacita as pessoas, como também faz um ponto, como se fosse um ponto controle de qualidade, vou dizer assim, tá? Para que quem está interessado em abrir uma franquia também não entre de gaiato em alguma coisa. Então, quer fazer alguma coisa, tem que procurar a Associação Brasileira de Franchising. Tá? Ali no centro da cidade, na 13 de maio. Eu estava assistindo, numa ocasião, aquele seriado chamado O Sócio. Que não sei se é na GNT ou no canal Multishow, não sei. É, no sistema Globosat. É O Sócio. É um grego, não sei se vocês sabem. Como é que é o nome? GNT. É GNT, né? É, na GNT. Que ele é um capitalizado, é um camarada que tem grana e chega para salvar os negócios das pessoas. Mas, em muitas ocasiões, ele chega nas franquias, e por isso eu falei da franquia, ele fala assim, vem cá, você vendeu franquia para essa gente aqui, mas você não dá assistência a eles? Como é que você quer que eu seja seu sócio? Você está vendendo a franquia e você só recebe o dinheiro no final do mês? Davi, o sistema de franquias, ele vai muito bem, tá? Ele realmente é uma opção, tá? Agora, é como em tudo que a gente faz, tem que tomar muito cuidado. Tem muita gente que não dá assistência, tem muita gente que não vende o que promete para o franqueado, tá? E também existe o investidor anjo, né? Que é aquela pessoa que não vai investir numa franquia, vai investir num negócio, vai aportar dinheiro no negócio e geralmente também acaba cuidando da estratégia. Chama-se investidor. Um investidor anjo, que a gente chama. Anjo da guarda, aqui, né? E aportam dinheiro, tá? Uhum. Mas não só quer um lucro, como também quer, geralmente, na maioria das vezes, também é cuidar da estratégia do negócio. Que é importante, né? Quer dizer, é importante, tá ligado, também, né? Porque geralmente quem é investidor anjo entende de negócios, né? Tá? Entende bastante. Fala, meu irmão. E, por exemplo, esse primeiro ponto fica com o meu enteado, o filho da Gabriel. Qual a idade, Gabriel? Gabriel tem 24. 24 e já ajudando. Bacana, isso é importante. Desde os 15. Desde os 15, desde né? 15, que ele leva a sério. Trabalha comigo. Leva, bacana. Ele trabalha comigo desde os 15 anos. Legal. Então, eu ensinei a ele a fazer, né, os procedimentos e os assados. E vende bem. E hoje ele mantém um padrão, né, que eu quero que seja aquele padrão. Tá bom, então deixa eu perguntar. Fábio e Elke, qual é o padrão da esquina do frango? Amor e o melhor.
Amor e o melhor. Isso é bacana. Gostou do slogan? Adorei. E deixa eu falar uma coisa. Amei, né? Amei. Sabe que eu sou entusiasmada com isso. Agora, falar uma coisa pra vocês. Assim, eu que estava conversando com eles e vendo as fotos do produto, isso que ele tá falando é realmente o negócio deles, tá? Porque é uma instituição familiar. Ela trabalha com essa parte de tempero. Ela me contando como é que faz os temperos. Ali tem amor mesmo, sabe, Dani? Ali não tem fórmula, não. Ali tem amor. E o que é mesmo, não é? E o que ele tava contando pra mim, que é o relacionamento que ele tem com o cliente. Gente, olha isso, um negócio familiar, tá? Uma parte do negócio é ela cuidando dos temperos e ele investe muito no relacionamento do cliente. Agora, o olho dele brilhando. Não, porque eu gosto de conversar com o meu cliente. Eu gosto de falar. Eles buzinam quando passam na esquina. Bacana. Gente, isso é a essência do negócio. Tem planejamento, tem marketing, pode dar o nome que quiser. Isso é a essência de um negócio. Pois é, eu sempre falo com vocês aqui no Rango de Rua que o negócio pode ter um baita planejamento, você pode fazer todos os cursos do mundo. Se você não tiver vocação, se não tiver força de vontade e talento para gerir o negócio, não adianta. Exatamente. Vai fazer curso e vai ficar um técnico somente. Exatamente. Não vai ter o principal, que é o molho, né? É preciso ter o amor, o carinho pelo que você faz. É resiliência, né? Porque tem dias que vamos bem, tem dias que nem tanto. E é claro que o planejamento é importante. Agora, o planejamento, Davi, ele vem complementar o teu espírito empreendedor. Claro. Esse é o segredo do negócio. Claro. Que é o fundamental de tudo, né? Exatamente. Então, vamos lá. Repetindo os endereços aí, Fábio e Elki. Porque eu não gosto de deixar pro final. A gente vai marcando o endereço agora. Repete pra gente. Filial é na Eduardo Mendes Gonçalves. Eduardo Mendes Gonçalves. 153, em Sulacap. Em Sulacap. E o segundo, que é o ponto mesmo, onde fica meu esposo, é Marechal Fontenelle. Marechal Fontenelle. 4553, isso, em frente à Gil Farma. 4553. Isso. Gil Farma. Isso. É uma farmácia que tem lá, né? É, em frente. Não, é um açougue. Gil Farma. É uma pergunta idiota do Laura. Renato, você ouviu a pergunta do comunicador? Gil Farma. É uma farmácia? Não, é um açougue que tem o nome de Gil Farma, não é verdade? Isso. É isso mesmo. O mais importante. Tem os telefones. Telefone. 9640-5602. O mais importante você falar, fala. É, o cliente, quando chega lá e pede um frango, né? Eu gosto de dar muita assistência a ele. Uhum. E o principal é quando chega um cliente diferente e fala assim, eu fui indicado por fulano X. Aí é bacana. Isso me emociona. É sinal que a semente foi plantada e tá dando frutos. Isso aí vai, um a um. Uhum. As pessoas passam de carro, buzinam e pedem frango pelo carro. Reserva dois. Você já sabe que tem que reservar, né? É, aí eu já sei. Já tem a senha. Eu anoto e eu não vendo frango. Aquele frango ali tá reservado e é padrão. Não tem jeito. Não tem jeito. Pode chegar a pessoa ver, tem ali 18 frangos ali, mas estão todos reservados. Acabou. Eu não vou vender. Confiança do cliente. Você faz o frango abertinho? Aberto. É naquela grelha que pressiona? Não, é no espeto. Ah, no espeto. No espeto. Olha só que legal. Cada espeto levam dois frangos. Estou lembrando agora. Tem um amigo meu que passou por lá e mandou o espeto de vocês pelo zap pra mim, rapaz. Eu vou lembrar o nome do amigo aqui agora. Érica. Passou lá. Não, foi não. Amigo homem. Não sei se foi o Eduardo que passou por lá, que fotografou e mandou pra mim pelo zap, já vou dizer pra vocês. Davi, eles trabalham com uniforme, touca, toda a higienização, quer dizer, não é todo um paramento, toda uma higiene pra trabalhar. Uhum. Isso é outra coisa que mesmo sendo na rua. Exatamente, sendo na rua. Então, assim, você passa, primeiro cliente, né, que tá olhando assim, tá vendo, primeira vez que vai, sente confiança, porque olha ali, tem cuidado com a higiene, como vocês falaram, né? É como se fosse pra minha família consumir. O cliente ontem perguntou assim pra mim, ué, o rapaz trabalha comigo? Ele sabe aqui o dinheiro? Falei, não, é com ele. É. Quem mexe com a comida não mexe com o dinheiro. Não, tem que ter sempre tem dois. Tem isso também. Tem e normalmente a gente vê em restaurantes, em bares, a mesma pessoa que serve o prato é a pessoa que recebe o dinheiro. Também não. Me causa espécie também. Inclusive também lá no outro ponto, lá na Sulacap, quem fica lá que é meu filho, é a noiva dele que recebe o dinheiro. Meu já filho tem noiva, corre. Já tem noiva. Meu filho é noivo. Coitado. Então. Não, tá então, já tá trabalhando. Tô brincando, Natália. Brincadeira. Não me queira mal. Quem fica recebendo dinheiro é a mulher. Claro. Então, olha lá. Eduardo Mendes Gonçalves, 153 Sulacap. E Marechal Fontenelle, 4553, em frente à Gil Farma. 964. Amalé.
Na Malé, não é isso? Isso. É 96405622, é tem isso? Tem outro telefone também. Fala. É o 9790-86-496. Reservas e entrega. Tá certo. Vamos lá, então. 96405622, 96405622 ou 9790-86496. Tem outro telefone também, que é o da Sulacap. É da Sulacap, fala. É. 9-6449-1868. Isso. Então, 96449-1868 na Sulacap. Isso. Lá com o... Gabriel. Com o Gabriel. Gabriel da Natália. Isso. Natália está me odiando agora, né? Não, pode ser, viu, Davi? Helena Martinez, e aí? O que mais acrescentar o casal aqui, o pessoal da esquina do frango? Davi, deixa eu te falar. Eu acho que não é acrescentar, é a gente falar no seguinte. O grande segredo de sucesso é amor, é o que a gente faz. Isso. É verdade. Amor é o que a gente faz. Esse é o grande segredo. Sabe, amor é o que a gente... Amor é o que a gente faz. É o que faz a Helena Martinez todo domingo estar aqui presencial. Ela vem nos últimos 2 anos, todo domingo aqui presencialmente. Ela faz questão de vir aqui conversar com as pessoas que vêm pro Rango de Rua. Muito obrigado por isso, viu? Davi, eu realmente amo o que eu faço. É muito bom, né? Muito e vocês bom. Também. Dá tão quanto tempo na lida já? Há 7 anos? 8 anos. Oito anos. E tá indo bem? Graças a Deus. Graças a Deus. Não dá pra reclamar. Não. Não tem crise pra vocês? Não, graças a Deus. Ninguém deixa de comer, muita né? Muita batalha. Muita batalha. Ela falou coisa importante, ninguém deixa de comer. Não, deixa de comer. Não. Tem duas, comer. É, exatamente. Não. Remédio e comida. Também. É. Remédio e comida. E a cerveja gelada também, né? É. É isso mesmo, Reginaldo? Reginaldo fez assim, ó, a cerveja, né? Mas com frango na casa, deu água na boca ótimo, do Reginaldo. Mas... É, o franguinho com cerveja, claro. É gostoso. Vocês vão degustar. É. O pessoal passa, para lá, para de carro... Come um franguinho, ou leva um franguinho, que agora tem a Transolítica. Tem espaço para a pessoa sentar também lá. É, duas mesinhas. Tá. Não pode ser muito, pega, também, né? Pega não. E leva. Aí pega ali e leva pra praia, tá indo pra praia, ou tá voltando da praia, então o nosso horário fica meio... É o famoso frango farofa da praia, você não é tá isso mesmo? Ali, bem específico. Isso, por que não, ali, né? O pessoal leva mesmo. Melhor levar frango pra praia do que pagar uma comida na praia, uma porção R$85, como tá na praia, né? É. Uma porção, o pessoal mete a mão, velho. Aí depois reclama, pô, não tá dando pra trabalhar, mas uma porção 80 quanto? Um gurjão de peixe 88 quanto? É. Como é que o cara vai poder? Uma cerveja em lata, R$8 a pequena e 15 a grande... Como é que você vive disso? Não dá, né? Não e pode, lá, né? E lá... É. E o picolé? Picolé é 6 conto, 7 conto. É. É verdade. O Reginaldo tá falando ali, ele tá achando que... Tá falando no microfone. Fala no microfone aqui, toma aqui. Toma aqui. Eu, hein? Aí não, o pessoal fica parecendo que eu tô conversando com uma conversa de maluco aqui. Fala aí, Reginaldo. Como é que você tá falando aí, meu cara? É, abre o teu microfone, né? É importante. Você tá na praia, aí o menino olha o cara do picolé, já fica meio que escondendo, porque, porra, é caro demais. É caro, é 8 contos, absurdo. É por aí. Aí tu dá uma voltinha, mas à frente dá pra comprar 3. É. Os caras não têm essa noção? Outra vez o cara passou... É, o cara passou... Aquele queijo coalho, Quanto é, amigo, o queijo coalho? R$6. Eu falei, não quero todos, não, quero um só. R$6 o queijo coalho, né? Não é mole, não. O Helena Martinez, Mulher de Negócios, Faça a Sua Empresa Acontecer, é o nome do livro, não é isso? É isso mesmo. E tá indo bem o livro também. Tá indo muito bem, fico muito feliz com isso. Graças a Deus. Como é que tá lá no site também? Tá legal no Face? O site também e a fanpage, né, que é @ Helena Martinez fanpage. O Helena dela, gente, é Helena sem H, Martinez com IS. IS, isso mesmo. E o pessoal posta dúvidas, eu gosto muito de responder, eu gosto muito dessa interação com as pessoas também, até porque a gente vai sentindo como é que está o mercado, como é que estão as dúvidas, o que as pessoas querem, né? É justamente nesse relacionamento com o cliente. E o telefone da Helena Martinez, qual é? É 97239-1337. 97239-1337, é o telefone da Helena Martinez, e aí você faz convenções, palestras, etc. Palestras, né? Rodas de conversa. 97239-1337. Isso mesmo, Davi. Obrigado por ter vindo. Beijão. Obrigado pela colaboração até hoje aqui no Farofa da Globo. Vamos partir para outros objetivos, né? O Farofa hoje é o último Farofa, né? Mas semana agora eu começo apresentando o Manhã da Globo de 10 da manhã a 1 da tarde e quero contar com você. Que bom. 2 vezes por semana, pode ser? Que bom. As quartas e sextas? Quartas e sextas. Quartas e sextas, quero você aqui. Tá ok. Obrigado, viu? Obrigada. Tá certo, então. Meus amigos, Fábio e Elki, o recado de vocês agora, chama o público agora. Agora é hora do chamamento, hein? Pra vender lá o frango. Recado, amor. É frango assado, mas o quê? Frango na brasa. Costela suína. É na brasa. Na brasa. Isso. Na brasa.
costela suína, copa lombo, batata calabresa e o nosso frango, né? O líder é o frango, né? É o frango. Tá certo, então. É o carro-chefe. É, o carro-chefe. Olha, parabéns pela iniciativa de vocês. Obrigada. Tomara que muitas pessoas consigam Obrigada também. Obrigada pela oportunidade. É um prazer pra nós. Tomara que muitas pessoas consigam realmente vencer na vida como vocês estão vencendo. Porque uma coisa é você saber que existe dificuldade no Brasil. Sim. A outra coisa é você ficar de braço cruzado sem fazer nada. As coisas só tendem a piorar, não é verdade? Então, parabéns a vocês. Não tem como, né? Não tem como ficar em casa. Sempre vai fazer alguma coisa, né? Tem. Então, vamos lá. É a esquina do frango, do Fábio e da Elki, não é isso? Isso, exatamente. Eduardo Mendes Gonçalves, Rua Eduardo Mendes Gonçalves, 153 em Sulacap. E Marechal Fontenelle, 4553, em frente a Gil Farma, no... Vila Malena. Na Vila Malena, certo? 964. Vou dar um. Escolhe um telefone só pra gente dar pro ouvinte marcar um. 9640. Então, 9640. 56. 202. 2002. Então, atenção. Entrega e reserva. Entrega e reserva, tá? 9640-56-2002. 9640-56-2002. Sucesso, saúde e sorte pra vocês. Obrigada. Que Deus abençoe. Obrigado. Obrigada pela Valeu. Oportunidade. Helena, obrigado mais uma vez. Beijão, Davi. Beijo. Helena tá emocionada aqui, ó. É o último farol, vou estar emocionado. É, coração puro, né? Coração puro. Faltando 8 minutos para as 11 da manhã. Rádio Globo, Domingaço. É sucesso chegando aqui no nosso Farofa da Globo. Solta o som, Reginaldo. Nando Reis. Dizer, Nando Reis, bonitinha essa música, né? Gosto muito. 10:55, 10:55, vem aí, o Beco do Becosa. Bom dia, bom dia, bom dia, na Rádio Globo. No Beco do Becosa. E porque hoje é domingo, de volta ao nosso Juarez Becosa, aqui no Farofa da Globo. Esse sabe, sabe tudo de bares, restaurantes, botecos e similares. Alô, meu caro Becosa, bom dia. Alô, Davi, ouvintes da Rádio Globo, turma do Farofa, bom dia, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. E por falar em bar, todo mundo aqui é de bar hoje, hein? As duas famílias participantes, aqui tem a Cecília e o Valmor do Bar do Moçada, e tem também o Bar Manioca, que você já falou aqui no nosso Beco do Becosa, da Cris e da Mila, viu? Todo mundo, todo mundo aqui ligado no, nas suas dicas também hoje, né, o Becosa? Que legal, Davi. O Bar do Moçada eu confesso que eu não conheço ainda. Mas vai conhecer. Mas o Manioca eu conheço bem. Praça da Bandeira, né? Exatamente, ali atrás da Praça, no novo polo gastronômico da Praça da Bandeira, né? Beleza. Tá cheio de botequim, bom pra caramba. É verdade, perto da Veiga de Almeida também ali, né? A molecada Exatamente. Também. Exatamente. Da faculdade também tá sempre por ali também, não é isso? É isso aí, Davi. Muito bem, mas qual é a sua dica de hoje, ô Becosa? Davi, a dica de hoje é o seguinte, hoje tá um dia muito chato, porque qualquer lugar que você vai, desde cedo, é Flamengo pra lá, Fluminense pra cá, esse assunto desagradável. Entendeu? Então eu queria fazer isso sendo... pra quem como eu e como você não tá a fim de ouvir falar de Fla-Flu. É o que eu ia falar, você botafoguense e eu vascaíno, a gente não quer nem saber desse jogo, né? Exatamente. Aí eu quero sugerir uma atravessada na ponte Rio-Niterói. Opa! Pra conhecer um botequim lá de Niterói, uhum. Que é um botequim, não é que não tenha nada a ver com futebol, não. Pelo contrário, é um boteco de boleiro. Uhum. Mas ele não tem nada a ver com o Flamengo, nada a ver com o Fluminense, também não tem nada a ver com o Botafogo, nem nada a ver com o Vasco. Certo. É um botequim do Mequinha, Davi, botequim do América. Olha que beleza! É um reduto americano lá em Niterói. É um bar super antigo, chama-se Bar Manhãs, cujos donos são dois irmãos, é o Carlos e o Afonso. O Carlos e o Afonso são americanos doentes. Nossa, desde que nasceram. Que bacana. Então, você chega lá, na verdade, assim, o bar é muito antigo e ele passou por uma reforma recentemente. Antes da reforma, você chegava lá, tudo que você via era América. Era prato do América, era relógio do América, pôster do América campeão da Série B do Carioca. Era um bar temático. Era um botequim temático, improvisado, mas era. Isso porque o Carlos e o Afonso jogaram nas divisões de base do América nos anos 60. Depois foram ganhando
medulas do Maracanã. Então, você chega lá, eles têm milhões de histórias para contar sobre o América. Então, é um boteco do América. Agora, mais recentemente, o boteco foi reformado, não tem mais essa coisa toda do América. Certo. Mas o Carlos e o Afonso continuam firmes e fortes lá, né, contando as histórias deles sobre o clube. Uhum. E o que é mais interessante lá, não é só o América, evidentemente, é a comida. Eles servem um pastel, já foi eleito o melhor pastel de Niterói. Olha. Um dos melhores pastéis do estado do Rio de Janeiro. Eles servem recheios, assim, super diferentes. Tem pastel de feijoada, tem um que eu nunca vi em nenhum outro lugar no mundo ali, pastel de ovo mexido com bacon, já viu disso? E olha que eles podem ficar felizes que você tá falando que não viu lugar nenhum do mundo e você fez a volta ao mundo em 80 bares, não é isso? Exatamente, em lugar nenhum do mundo, literalmente. Rapaz, pra quem não sabe, deixa eu fazer só uma parte aqui, pra quem não sabe, o Becosa tem um trabalho muito bonito no site do Jornal Globo, ele realmente fez uma viagem de quase um ano de volta ao mundo em 80 bares, visitando bares, comidinhas novas, diferentes, em todos os continentes, nos 5 continentes. Então, acesse lá no Jornal Globo, a volta ao mundo em 80 bares, desse camarada que está conversando com a gente, Juarez Becosa. Tô certo, Becosa? Tá certíssimo, Davi, obrigado. E realmente eu nunca vi em lugar nenhum pastel de ovo mexido com bacon, a não ser no Bar Manhãs, do Carlos e do Afonso. Uhum. Aliás, para fazer justiça, quem faz o pastel é a dona Julieta, que é a mãe do Carlos e do Afonso. Julieta, tá cozinhando, Julieta, tá cozinhando. É pastelzinho da Julieta, aí, ó. É isso aí, Davi. E o Bar Manhãs hoje também tem uma outra coisa legal, que essa reforma que ele fez foi bancada pela cervejaria Noi, que é uma cervejaria, quem mora em Niterói conhece, de Niterói. Uma cervejaria artesanal de Niterói, maravilhosa. Uma baita qualidade do produto, hein? Exatamente, com uma ótima qualidade. Eles têm vários tipos de cerveja, desde a Pilsen tradicional comum, que a gente está acostumado, até aquelas cervejas mais fortes, aquelas stout pretas, super encorpadas. Eles têm uma linha bem legal de cervejas de alta qualidade, são uma referência de Niterói, e eles bancaram a reforma do bar justamente porque o Manhãs é um ícone mesmo, um símbolo da boemia de Niterói. Certo. E onde fica o Manhãs? Então, Davi, o Manhãs fica ali no Engá, tá? Na rua Doutor Nilo Peçanha, número 81, é numa esquina ali, que já ficou famosa também pela concentração de bares boêmios que abrem até tarde da noite. É um lugar famoso para a turma do funil de Niterói, Davi. Rua Nilo Peçanha, número 81, no Engá. Rua Nilo Peçanha, 81, no Engá, né? Então, Bar Manhãs, não é isso? Exatamente, Davi, do Carlos, do Afonso e da dona Julieta. Da dona Julieta, muito bem. Ô Becosa, muito obrigado mais uma vez, muito obrigado desde já por toda a sua participação até hoje aqui no Farofa da Globo, obrigado de verdade. Você é um camarada que a gente tem o maior respeito, né? E a gente gosta de ouvir você participando aqui no Farofa, muito obrigado, viu, meu Becosa? Davi, eu que agradeço, é sempre um prazer e uma honra estar falando com vocês. Até a próxima, um abraço. Até a próxima, Davi, tchau, tchau. Tá aí, legal, 11 horas, 1 minuto, 11:01. Obrigado à sua audiência nos canais das TVs por assinatura, canal NET 300, Sky 409, Claro TV 159, Oi TV 959, Claro TV 166, Oi TV 959. Obrigado, viu? Obrigado a você que nos ouve no rádio, em 98,1 FM, 1220 AM, ou pela internet. Você já pode votar nos casais participantes de hoje, tá? É família do Moçada, representando a Piedade, da Cecília e do Valmor, ou família Manioca, da Cris e da Mila, representando a Praça da Bandeira. Ambas as famílias aqui participaram também do Comida de Boteco, um baita festival que vai até o dia 14 de maio no Rio de Janeiro. Você vai ao bar, você vota na comida, você dá o seu voto, diz se gostou ou se não gostou, tá certo? Então, Comida de Boteco rolando até o dia 14 de maio. 11 horas e 2 minutos, chegando o Barão Vermelho. Por você. 997-642-3382. Você liga e participa do WhatsApp. Tá aí, legal, Barão Vermelho, por você. 11 horas mais 6 minutos. E o Rio de Janeiro, hein? O Rio de Janeiro continua lindo. Não é, Tim Maia? A mulher. Este samba. Vai para Dorival Caymmi. Mas quem? João Gilberto. E Caetano Veloso. Aí tá certo. O Rio de Janeiro continua lindo. E o Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo.
continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Alô, alô, Realengo, aquele abraço. Alô, alô, Zona Oeste, aquele abraço. Meus amigos do subúrbio da Leopoldina também. Alô, galera, aquele abraço. Meus amigos da Zona Sul do Rio de Janeiro, meus amigos da região serrana, meus amigos da região dos Lagos, Sul Fluminense, alô galera, muito boa tarde, muito boa tarde. Norte, Noroeste Fluminense, um grande abraço, povo de Campos, Quissamã, alô galera, um abraço pra todos aí, viu? Muito obrigado pela audiência. 11 horas e 7 minutos, vem aí, professor Rodrigo Rainha, Rio, vamos juntos conhecer. Vamos juntos conhecer com o professor Rodrigo Rainha. Ele é professor, doutor em História Medieval, graduado, pós-graduado, mas apaixonado pela história do Rio de Janeiro. Professor da UERJ, coordenador da Estácio de Sá também. Alô, alô, professor Rodrigo Rainha, bom dia, bom dia. Salve, meu caro Davi. Beleza? Bom domingo pra gente, aproveitando aí, em meio a esse feriadão, em meio a momentos tão emblemáticos. Verdade, aí pra gente, verdade. Pensar. E é sempre um momento pra gente ir pra rua, né? Pra gente conhecer um pouquinho da nossa história, pra gente andar um pouquinho pra essa cidade do Rio de Janeiro, andar um pouquinho por esse estado do Rio de Janeiro. E hoje eu queria propor, Davi, lá pra um lado que você conhece bem. Pra gente olhar o Brasil de um jeito diferente, pra gente tentar entender uma outra história. Partiu Niterói? Partiu Niterói, então, claro. Vamos que vamos. Lógico. Davi, Niterói, não sei se você sabe, ela é notória por ser uma das regiões com o maior número de obras fora Brasília de Oscar Niemeyer. É, né? E a grande questão é, muitas dessas obras são recentes, muitas são pouco exploradas, muitas são pouco conhecidas e a gente precisa conhecer um pouco melhor. Por isso eu queria convidar o nosso ouvinte, todo mundo hoje, pega o seu catamarã se você está no Rio, parte para Niterói, se você estiver chegando lá, parte para Niterói, vamos para as barcas, não precisa se perder não, vamos para as barcas, chega lá todo mundo tranquilo e das barcas a gente parte. Primeiro, logo ali para Arariboia, você está vendo, não vou contar a história dele hoje não, você está vendo a Arariboia, vamos para a esquerda, logo na lateral das barcas, você tem uma área em que você tem um novo teatro de Niterói, você tem uma nova área de lazer de Niterói, é uma área recentemente construída e toda ela marcada justamente por você pegar uma antiga área pouco explorada, pouco abandonada, e você vai perceber as obras do Niemeyer. O que tem ali de legal para a gente reparar? Primeiro, a própria visitação, a própria estrutura, o que tem dentro já é legal, mas a arquitetura do lado de fora ela é muito interessante. Qual é o traço marcante do Niemeyer? Aí a gente precisa de um pouquinho de história. O Brasil, mais ou menos, em meados da década de 1940 e 1950, discutia bastante sobre a nossa cara. Qual é a nossa cara? Como o Brasil poderia construir uma arquitetura que tivesse o nosso jeito? Que até então, o que a gente tinha era reprodução. Sim. Reproduções menores, bonitas até, mas reproduções menores daquilo que a gente trazia de europeu. E aí você vai ver um novo time, um novo grupo, que vai pegar um movimento que era liderado pelo Corbusier, lá na Europa, que vai propor a ideia de um novo modelo, uma nova estrutura. Essa nova estrutura vai propor, vai criar novos prédios, vai ter o famoso MEC aqui no Rio de Janeiro, mas ele vai ter uma série de jovens trabalhando junto com ele, Lúcio Costa como parceiro, e principalmente um jovem estagiário, mas que vai estar aprendendo muito, chamado Oscar Niemeyer. Sim. Oscar Niemeyer justamente vai estar propondo a ideia de que a arquitetura, de alguma forma, ela precisa romper, ela precisa ser restabelecida, ela precisa criar uma nova forma. E ele vai se tornar notório, justamente por trabalhar com a ideia de movimento. Os prédios de Niemeyer, as estruturas de Niemeyer, são justamente aqueles modelos onde dão uma ideia de que o Brasil ele é marcado por esse movimento. Esse movimento ele não é simplesmente por ter, ele é funcional, ele busca a melhor iluminação, ele busca o melhor trajeto, mas ele principalmente busca uma marca. Ali, em Niterói, voltando, você vai ver dentro daquele campo aberto, você tem a integração da natureza e o olhar da natureza com as obras. Se você for ver o teatro ele tem uma curvatura, ele tem uma estrutura em que você continua o movimento das águas justamente ali com o teatro. Você pode continuar reparando essas obras do Niemeyer, Davi. Vem comigo de volta, vamos andar ali pelo calçadão do centro de Niterói, vamos atravessar as barcas, vamos como se a gente
estivesse indo em direção ao Gragoatá. Infelizmente, você tem problema de, às vezes, segurança pública e tal, mas vai com um grupo, vai legal, não perca a cidade por conta disso. Mas você vai ver um platô, logo ao lado das barcas, aí pro outro lado, à direita, um platô em que você vê a Baía de Guanabara de frente, em que os bancos, as estruturas, elas são um convite para você observar um mundo mais contemporâneo, um mundo menos quadrado e um mundo muito mais arredondado, com o jeito do carioca, com a estrutura do Fluminense, vamos ampliar, né, para colocar de maneira correta, que é muito interessante. Mas vamos chegar à obra-prima dessa conversa, que na verdade é a primeira obra. A gente vai atravessar e vamos seguir andando aquele caminho da Orla, a gente vai passar pela UF, caminho Niemeyer, grandes prédios da Universidade Federal Fluminense, esse espaço de briga e de luta e que é tão importante para a nossa história. E vamos começar a subir, Davi. E vamos subir e vamos chegar àquela nave espacial, como alguns chamam. Não. Se você pega as fotos antigas de Niterói, você tinha ali na altura do Ingá só uma pedreira, que era uma área bonita, mas que era absolutamente só uma área. E você hoje, você tem um prédio absolutamente futurista e que explica muito pra gente o que é esse movimento do modernismo que o Niemeyer faz parte, que o Lúcio Costa faz parte dessa transformação. Em primeiro lugar, é a ideia de aproveitar o máximo do espaço. Você estava dentro de uma encosta com um platô reto da qual seria difícil erguer um prédio, uma estrutura mais consolidada ou mais simples, sem fechar a vista, sem perder todo o movimento de ar que você precisa. Então, que tal você fazer uma estrutura onde você não perca a área do solo? Você chega no Museu de Arte Contemporânea de Niterói, você na parte de baixo do museu, ele mesmo antes de entrar, ele já é um cartão, porque você tem a vista do rio, sem aquela brincadeira de qual é a vista mais bonita, porque que Niterói é tão legal com a vista do rio, não é isso não. Não é mesmo. Mas é você notar toda a Baía de Guanabara, a estrutura dos fortes, a percepção do Pão de Açúcar do outro lado, do centro do Rio de Janeiro, e você não perdeu nada disso. O prédio contemporâneo, com aquela base única e que sobe com aquela estrutura lateral sem cortar a sua visão, ele te permitiu manter, aproveitar todo o solo urbano sem ter perdido com essa subida da torre. Quando você vai subindo na torre, você vai angulando, você não sobe direto, você vai fazendo uma subida em pista, para que justamente você possa perceber o quão complexo e o quão bonito é aquela estrutura. Entrou no museu, a ideia do museu é que ele não tenha um início e um fim. A ideia é que, tal qual como você entenda a arte, você note que a arte é viva e que ela é transformadora e que ela tem leituras sociais o tempo todo. Então ali você vai ver a arte contemporânea. Um dado importante, Davi, muita gente tem muita dificuldade de entender a arte contemporânea, porque pega e não entende a poesia do processo, vê um monte de fios, um monte de... Ah, não, isso aí não é arte. A gente precisa entender que arte é a observação ressignificada da sua própria sociedade. É a ressignificação repensada do seu próprio espaço. Então, quando você vê um objeto que te é extremamente simples, que de alguma forma para você não parece nada, é pensar o quantas possibilidades de entender aquilo ali. Não se preocupa com a explicação do autor no primeiro momento ou do outro, mas simplesmente tenta observar a paisagem, tenta observar a estrutura, dizendo o seguinte: nossa, quantas leituras algo que para mim parecia tão óbvio. Circula pelo museu, aproveita o museu e nota como ele vai te encantando e vai te circulando dentro de uma única estrutura. É uma visita que vale muito a pena e eu convido todo mundo a conhecer. Você sabe, né, Davi, eu sou apaixonado por Niterói. Niterói Sim. tem muita coisa legal. O Rolê Carioca já teve lá em Niterói. Uhum. Então, fazer esse convite para mim é um motivo de muito orgulho. É um prazer, que né? É muito legal. Uhum. E aí, falar um pouquinho desse projeto, né? O projeto Rolê Carioca, ele está voltando, ele já está com as novas datas, nossa agenda está divulgada. Pô, a gente beleza. Vai voltar com um rolê especial, os parceiros do rolê, o Par Perfeito, e a gente vai justamente estar falando de amor. Certo. Vamos à glória, vamos aqui, onde está a Rádio Globo, falar um pouquinho de amor no dia 11 de junho. A gente vai demorar um pouquinho para iniciar, para entrar com todo o gás, mas no dia 11 de junho, domingo, para comemorar o Dia dos Namorados, a gente vai partir com o Rolê Carioca.
Mandioca, saindo ali do Palácio da República. Mas eu queria convidar todo mundo a conhecer tudo que a gente já fez, todos os lugares que a gente já rodou. Que tá no Visita Facebook. A nossa página www.rolecarioca.com.br. Dá uma visitada no nosso canal no YouTube. A gente tem um canal no YouTube chamado Rolé Carioca, em que tem lá as falas do professor, as falas do professor William Martins. É bem legal. Ou ainda me visita na página do Facebook, Rodrigo Rainha, tem lá todos os dados, os nossos eventos, o que, que a gente está aproveitando, o que, que a gente está curtindo, que também é muito legal. Beleza? Meu caro Davi, sempre uma honra estar aqui. E a gente volta, a gente continua aí falando. Claro. Durante a semana a gente bate mais um papo. Grande abraço. Obrigado, irmão. Bom domingo para todo mundo. Obrigado, obrigado. O professor Rodrigo Rainha, mais uma vez, muito obrigado pela participação até agora também no Farofa da Globo. O professor Rodrigo Rainha vai estar comigo também no Manhã da Globo, de 10 a 1 da tarde, de segunda a sábado. Ele vai participar em segundas, quartas e sextas, falando do Rio de Janeiro. Rio, vamos juntos conhecer o professor Rodrigo Rainha agora também no nosso Manhã da Globo, nesse mês de maio, tá certo? 11 e 17, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Os alunos aqui, ó, Karine Jéssica, da freguesia Jacarepaguá, tá ouvindo a gente, beijão, Karine, um beijão também aqui, deixa eu ver mais quem que tá mandando, a Cristina, nossa Cristina de Caxias, a Cláudia Rodrigues, obrigado, Érica, obrigado, Regina Senáculo, beijão, querida, um abraço pro Paulo, um abraço também pro Papagaio, grande Papagaio taxista, Maria Ângela Machado Nogueira, deixa eu ver mais quem, o Vicente, Padre Atanael, da Igreja do Paquixu, no Jardim Primavera, Duque de Caxias, estive lá no dia de São Jorge, né? Grande abraço, Padre Tanael. O Toninho Bondade, ó, teu irmão tá aqui também, ó, Toninho Bondade, tá ligado aqui. Toninho, você tá bem, meu filho? Tá bem? Já tá melhor, né? Graças a Deus. Teve um piripaque no sábado aí, foi parar no hospital, né? O Toninho Bondade, mas já tá bem o sonoplasta, né? 11:18, 11:18. Ô, Renato, adote um bichinho, como é que é o nome da campanha? Fala pra gente da campanha, Renato. É isso mesmo, amigo Davi Rangel, adote um bichinho e salve uma vida. É uma campanha de adoção que acontece sempre aos domingos na Praça Afonso Pena, ali na Tijuca, certo, de 10 da manhã às 5 da tarde. Então, que você que quer levar alguma, que quer adotar um bichinho, um gatinho, um cachorrinho, ou então quer fazer alguma doação, quer ajudar de alguma forma, certo, é só ir lá na Praça Afonso Pena, super fácil de chegar, tem metrô. De 10 às 5 da tarde, você encontra lá essa campanha, beleza, o Adote Bichinho e Salve Uma Vida. Beleza, beleza. O pessoal pode continuar mandando mensagem no WhatsApp aí? Pode continuar. Tá certo, então, 997-64-2382. Manda aí a sua mensagem, dizendo como é que tá a sua manhã do dia 30 de abril, domingo, não é? 997-64-2382. Estamos aguardando a sua participação também pelo WhatsApp da rádio. 997-64-2382. Agora vamos à segunda etapa do Jogo das Famílias. No Farofa da Globo, Jogo das Famílias. E tá na hora de falar de amor. Você vai ouvir minha declaração de amor. Pois é, você que está participando, você que está votando nas famílias aí pelo Facebook, radioglobo.com.br/Facebook, temos aqui a família do Moçada, representando a Piedade, da Cecília e do Valmor, e a família Manioca, representando a Praça da Bandeira, da Cris e da Mila. Bom, minhas amigas, meus amigos, chegou a hora da gente fazer declaração de amor aqui. Eu quero ver como é que vocês vão sair. Aqui tem cunhado, tem cunhadas aqui participando, não é isso mesmo? Não são com cunhadas, mas é cunhada sua, não é isso? Sim. Casada com seu irmão, não é isso? Exatamente. E aqui nós temos marido e mulher. Eu vou pedir aqui, já comecei com a família do Moçada, a segunda parte começa com Manioca. Eu vou pedir pra, deixa eu ver aqui, pra... Você é Cris? Não, eu sou Mila. Você é Mila. Pra Mila, fala pra Cris, tá bom? Ah. A Mila falando pra Cris. E aqui eu vou pedir pra Cecília falar pro Valmor, tá bom? Ah, é falar de amor, é uma declaração de amor. Agora não é dizer o que ela representa pra mim, a história dela, não. É falar de amor. Que é bola aí uma declaração de amor, tá bom? Então fica à vontade. É Cris que vai falar, não é isso? Eu, Mila. Você é Mila. Isso. A Mila, então, falando pra Cris de amor, da família Manioca, da Praça da Bandeira. Fica à vontade. Ai, meu Deus. Então, essa pessoa que está aqui do meu lado, ela é minha amiga, é minha companheira, ela exatamente assim, é minha muleta. Na verdade, eu tenho muito orgulho de ser amiga dessa pessoa. A gente passou por um momento muito triste ontem, que a gente perdeu um amigo, o Jamal, que é o nosso cão.
E a gente tá muito sensível hoje, mas... O cachorrinho morreu antes. Exatamente. É. Ele fez muita parte dessa... O nome dele? Jamal. Ele era um terrível. Uhum. E a gente tá muito feliz, porque a gente tá aqui e passando mais um momento desse juntas. E a gente sempre fala que tudo que a gente passa, a gente vai colocar num livro. E esse momento tá sendo feliz. E obrigada. Eu amo essa mulher aqui do meu lado. Que bacana. Que é muito minha amiga. Tá certo então. Beleza. Show de bola. É se dar sem esperar. Pode abraçar, amiga. Pode abraçar. Não tem problema. Todo mundo chorando aqui. Esse momento é lindo, né? Esse momento é lindo, é fantástico, né? Bom, agora do lado de cá, a família do Moçada, da Piedade, a Cecília vai abrir o coração e vai falar de amor pro marido Valmor. Cecília, fica à vontade aí, fica à vontade. O Valmor é o amor da minha vida. Passamos momentos difíceis, momentos, bons momentos, e ainda hoje... Muitas vezes as coisas... Também tem às vezes um barraco, né? Porque faz parte... Quem não tem, né? Quem nunca, né? Mas é assim, eu amo o Valmor. Ontem, amo hoje, pretendo amar amanhã e sempre, sempre, sempre. Meu amigo, meu companheiro, meu parceiro. Há quanto tempo já? 18 anos. Há 18 anos. Muito bem. Sejam felizes, viu? Como eu te amo. Isso, tá bom, hein? Beijinho todo, bacana. Show de bola. É o que eu sempre falo aos domingos aqui. Obrigado, Papai do Céu, obrigado, meu Deus, por me dar essa oportunidade de aos domingos estar aqui falando de famílias e falando de amor, né? No mundo que a gente vive tão desconexo, né? Com tanta violência, com tanta atrocidade acontecendo, e a gente poder estar aqui domingo num programa líder de audiência na Rádio Globo para todo o Brasil, ou boa parte do Brasil, falando de amor. Isso é muito importante, né? É muito legal. Obrigado, Papai do Céu. Obrigado, meu Deus. 11:23. Chegando o sucesso para você curtir, Malbec. Agora solta, Reginaldo. Henrique Diego, mixagens Denis DJ, tá aí. Malbec, 11:26. Horas 27 minutos, 11:27. O Renato Cantarino, tem notícia triste, infelizmente, aí, né? Uma notícia bem triste para começar esse domingo, Davi. O cantor e compositor Belchior morreu no Rio Grande do Sul, na cidade de Santa Cruz, na noite de ontem, aos 70 anos. Belchior, que completou 70 anos no ano passado, aqui no Brasil, mesmo ele desaparecido, né? Mesmo ele sumido, a mídia que fez uma grande homenagem, muitos sites, televisões, rádios, homenageando a obra do Belchior nesses 70 anos. Certo. E veio agora de manhã essa triste notícia que o cantor morreu com 70 anos na cidade de Santa Cruz. Familiares já confirmaram o falecimento do Belchior, entretanto, ainda não divulgaram qual foi a causa. O corpo dele deve ser levado para o Ceará ainda hoje e o sepultamento vai ocorrer em Sobral, Davi. Vai ser em Sobral? Em Sobral, o corpo deve ser levado ainda hoje para o Ceará. Tá. E a cidade onde vai ser realizado o sepultamento é Sobral. Então, essa triste notícia desse grande cantor, compositor, um grande nome da nossa música. Tá certo, então. É a pessoa, o físico pode morrer, né? Mas a canção de Belchior, o que ele passou de bonito pra gente, vai ficar pro resto da vida, né? Todo mundo vai se lembrar de Belchior, até por conta dessa canção. 11:30, 11:30, intervalo comercial. Rapidamente voltamos já. Farofa da Globo. Eram 12 times no início, mas somente dois chegaram até o fim. E nesse domingo, eles começam a duelar. Fluminense! Flamengo! E o Futebol Globo no Rádio contará tudo aquilo que vai acontecer dentro e fora do campo. Boa, tricolor! Vai subir o drone, vai decolar o drone do Flamengo, quem sabe? Bola às 16h no Maracanã. E na hora da decisão, o nosso timaço tem aquele locutor que você tem que respeitar. É São Paulo! Tem que respeitar!
respeitar. O caminho do gol, da vitória, o duelo tático dos treinadores. Tudo isso na voz dos nossos comentaristas. Os trepidantes batem tudo de primeira, sem deixar escapar nada. E quando a bola parar de rolar, Central Maurício Bastos comanda a central da bola. Então tá combinado, hein? Na hora do Fla-Flu, o nosso timaço vai te colocar dentro da decisão. Futebol Globo no rádio. Pode ligar, que aqui tem jogo. Oferecimento Coristina D. Coristina D para quem não pode parar por uma gripe. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Esse medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. 11 horas 31 minutos. Papo de domingo é pra lá de bom. Papo de domingo é pra lá de bom. Então. Manhã de domingo, chuva, faça sol. Chuva, faça sol. Qualquer assunto é pra Flamengo. Fala de música e futebol. É, meu amigo, minha amiga, atenção, hoje, 16h, tem Flamengo e Fluminense, decisão do Campeonato Carioca. E direto do Maracanã, fala com a gente agora, Francisco Aiello. Alô, Aiello. E aí, Davi, como é que tá? Tudo bem, meu amigo? Graças a Deus, tudo bem, meu caro. Graças a Deus, tudo está no seu lugar. E hoje é classicão no Maraca, não é verdade, isso? Verdade, rapaz. Já tô por aqui, na cabine da Rádio Globo, a galera do Enquanto a Bola Não Rola já tá chegando. O som tá chegando. É, João Carlos Filho, né? Maravilhoso o som João aqui, João Carlos, rapaz. Filho, aqui na externa. Na central técnica, o Francisco Alves. Na mesa de efeitos, o Reginaldo Pires. É o timaço técnico da nossa Rádio Globo, né, Davi? Essa turma é boa. Galera excepcional. Já estou aqui no Maracanã, estou acompanhando já o seguinte, Davi. Aquela marcação no gramado, reforço na marcação do gramado. Os funcionários aqui do Maracanã já estão fazendo isso. A bola rola às 16h para Fluminense e Flamengo. Estão avivando a cal. Bonito isso, hein, Davi? Você gostou? Bonito isso, cara. Que banho bacal, rapaz. Não se usa, hoje não usa mais cal, hoje é tinta, né? É verdade. Até porque a cal é prejudicial, né? A cal provoca queimadura, então não funciona mais desse jeito, não. É, mas aquela tinta verde que o pessoal joga quando o gramado tá ruim também provoca queimadura também, né? É, aquilo ali é pra dar uma enganada. A cal é da época do Dé, né? O Dé, quando jogava, era cal. Ficava todo queimado por causa da cal, rapaz. 1956 a 59, né? Isso, mas mais ou menos isso, na década de 40. É, quando ele jogava um bolão, batia um bolão, né? Batia um bolão. É. Mas em 40, em 45, por aí. Então, Davi, eu tô aqui já começa o Enquanto a Bola Não Rola. Ele vai matar a gente. É, já começa o Enquanto a Bola Não Rola. E a pesquisa hoje, Davi, é bem fácil, hein? Pesquisa! A pesquisa hoje do Enquanto a Bola Não Rola é o seguinte. O que vai dar hoje aqui na primeira partida da decisão? Da Fluminense ou da Flamengo? Qual o palpite do ouvinte da Rádio Globo? Mas tem que explicar o porquê, né? Tem que dizer o porquê. Olha, vai dar Fluminense por causa disso. Certo. Ó, vai dar Flamengo porque eu acho isso. Uhum. Então, é uma opinião. E dizendo o seguinte, o que vai dar e por que acha que vai dar? A partir do meio-dia, Álvaro Oliveira Filho, Heraldo Leite e o nosso parceiro, Del Aranha, todo mundo aqui no Enquanto a Bola Não Rola, pela Rádio Globo, Davi. E quem é que vai estar transmitindo Enquanto a Bola Não Rola? Estaremos juntos. Com vinheta e tudo, tá vendo? Com vinheta e tudo. Você, grande abraço aí, mas o Del Aranha é fechamento contigo, né? É o fechamento, o cara que é fechado comigo, rapaz, então, parceiraço nosso, né? Tá certo, é isso aí, isso aqui é bonito. Jogou em 30, jogou em 40 e tá hoje aqui na Rádio Globo. Então, isso aqui é bonito, começou o Campeonato Carioca ali, né? Verdade? Verdade. Tá deu pontapé inicial, né, Davi? Deu pontapé inicial, tá certo então. Aiello, obrigado, até já. Abraço, Davi. 11 horas 34 minutos, 11h34. Meu coração bate mais forte. É muita sorte ver o meu time vencer. É um show de arte e alegria. É a vida, é a ginga, jeito brasileiro de viver. Maraca, maraca, maracanã. A hora é agora, hoje, sempre e amanhã. História de todas as gerações. A letra do tapete verde, essa garra é a grande fala de todas as emoções. Maraca, maraca, maracanã. A hora é agora, hoje, sempre e amanhã. Maraca, maraca, maracanã. A hora é agora, hoje, sempre e amanhã. Meu coração bate mais forte. Beleza, beleza.
Fortaleza, 11 horas e 35 minutos. Vamos à terceira etapa do Jogo das Famílias. No Farofa da Globo, Jogo das Famílias. Muito bem, nessa terceira etapa, um dos representantes da família fica no estúdio, o outro sai. Quando voltar, ou quando a gente botar o fone nele, tem que responder igualzinho, tá? Eu vou pedir para saírem do estúdio, acompanhar ali o Renato Catarino, o Valmor e a Mila. O Valmor e Mila, por favor, saiam do estúdio, né? Porque eu vou fazer perguntas aqui para Cecília e também para Cris, né? É verdade. Olha lá, hein? A Cecília já falou. Olha lá, hein, Valmor? Vê lá que você vai responder, hein? Mas agora a pergunta é feita primeiro para Cecília, né? E depois aqui para Mila, né? E a cada resposta correta, cada resposta que for coincidente, 10 pontos para a família. Entendido? Entendido, Cecília? Pode chegar pertinho do microfone. Entendido. Entendido? Entendido, ô Cris? Entendido. Entendido. Então, muito bem. Já podemos começar? Podemos, né? Já tá, já estão incomunicáveis lá? Não estão ouvindo nada, né? Ok, beleza. Valmor saiu e Cecília responde. Primeira pergunta, presta atenção. É a maneira como ele vai responder, tá? Pensa nisso. O Valmor está ensinando um funcionário a fazer o samba roco, mas o rapaz é desatento e acaba fazendo mal feito. Qual é a reação do Valmor? Opção A, se estressa, dá uma bronca no rapaz. Opção B, diz pra ele que tá tudo ok. Ou C, refaz o prato. Você entendeu a pergunta? Uma bronquinha. É? Se não fizer a comida pra ele legal, ele se estressa, porque comida é assunto muito sério. Se estressa e dá uma bronca. Dá uma bronca. Muito bem, a opção A. É exigente, tá certo, não pode ser diferente, né? Eu também falaria o mesmo. Segunda pergunta, você fala para o Valmor que tem que fazer um petisco novo com jiló e quiabo. O que ele diz? Opção A, boa ideia, vamos inventar alguma coisa diferente. Opção B, jiló e quiabo? Tá doida? Isso não combina. Ou C, jiló ou quiabo? Vamos tentar um de cada vez? Com relação aos ingredientes, jiló e quiabo. Ele responde, boa ideia, vamos inventar algo diferente. B, jiló e quiabo, tá doida? Isso não combina. Ou C, jiló ou quiabo? Vamos tentar um de cada vez. Tá doida, isso não combina. Não combina. Ok, beleza. Família Manioca, família da Praça da Bandeira, Mila saiu e Cris responde. Ô Cris, uma cliente disse que o Money on the Rocks devia ter um molho de cebola para acompanhar. O que a Mila diz? Opção A, obrigada pela sugestão, ano que vem pensamos no assunto. Opção B, desculpa, mas cebola não tem nada a ver. Ou C, nem todo mundo gosta de cebola. Ela odeia cebola, né? É, né? Mas ela super educada, diria a letra A. Obrigada pela sugestão. Muito bem, segunda pergunta, você fala pra ela que ela tá exagerando nos remédios. Qual é a reação dela? Opção A, fala pra você cuidar da sua vida. B, agradece a sua preocupação, mas ela sabe o que faz. Ou C, diz que é impressão sua, que não tem exagero nenhum. O que, que ela, ela tem problema com remédio? Como assim? Ela toma muito remédio? Como é que é? Ela gosta de um remédio. É. Ela é hipocondríaca, como se fala? Não. Ela gosta de remédio. É do tipo que chega na farmácia e pergunta, tem alguma coisa nova aí? É isso mesmo? Ele é esse tipo? Ela tem a maletinha dela. Tem a maletinha de remédio, olha só. Muito bem, então, olha lá. Ela fala pra você cuidar da sua vida. B, ela agradece a sua preocupação, mas sabe o que faz. Ou C, diz que é impressão sua, que não tem exagero nenhum. Seria B e a C. Ela agradece e acha que eu exagero. Mas vai a B. Vai a B, agradece a preocupação. Muito agradece. Bem. Renato, pode pegar. Isso. Elas não estavam ouvindo aí não, Renato? Não tava, tem certeza disso, Renato? Renato, naquele microfone, faz favor aqui, nesse microfone. Você sabe que você pode melar o jogo se eles estiverem ouvindo alguma coisa, né? Não, Davi, só o Valmor. Olha, a responsabilidade é o último farol. Só o Valmor, quando ela terminou, já trouxe o Valmor aqui pra ganhar tempo, o tempo que você tá perdendo agora. Então tá, obrigado. Devolveu na medida, né? Na canela, devolveu na canela. Bem feito, bem feito. Alô, Valmor? Valmor? Oi, Valmor. Então, oi, Valmor. Opa. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem. Tá me ouvindo legal? Tô ouvindo. Ô, Valmor, você tá ensinando um funcionário a fazer o samba roco, mas o rapaz é desatento e acaba fazendo mal feito. Qual é a sua reação? Opção A, você se estressa, dá uma bronca no rapaz. Opção B, diz pra ele que tá tudo ok. Ou C, refaz o prato. Ah, me estresso.
outro estressa? Sim. Certa resposta, muito bem. Já tá feliz aqui a Cecília. Já tá feliz aqui, ó. Mais 10 pontos para a família do Moçada, a família da Piedade. Segunda pergunta. A Cecília disse pra você que tem que fazer um petisco novo com giló e quiabo. O que você diz? Opção A, boa ideia, vamos inventar algo diferente. Opção B, giló e quiabo, tá doida? Isso não combina. Opção C, ou giló ou quiabo, vamos tentar um de cada vez. Não, a B, jamais. Tá doida? Tá doida. Certa resposta, muito bem. É nada como um casal que se conhece há 18 anos, né? Nada como um casal. Passa aí, por gentileza, o fone de ouvido para a Mila, para a Mila tentar acertar também. Mais 20 pontos aqui para a família do Moçada, né? A família da Cecília e do Valmor, a família da Piedade. Mais 20 pontos. Ô, senhor Anacleto, quantos pontos tem a família do Moçada, a família da Piedade agora? 60 pontos. Não, só tem que ficar atento aí, não reclama não. Eu, hein? Tá reclamando? Bom, vamos lá. Ô, Mila. Oi. Uma cliente disse que o Money on the Rocks, o prato de vocês, devia ter um molho de cebola para acompanhar. O que você diz? Opção A, obrigada pela sugestão, ano que vem pensamos no assunto. B, desculpe, mas cebola não tem nada a ver. Ou C, nem todo mundo gosta de cebola, minha filha. Acho que há. Certa resposta. Muito bem, foi o que ela disse. Vocês se conhecem bem mesmo, né? Quanto tempo juntas já? É, 18 anos. É o mesmo do casal é, aqui, né? É, quase um casamento. É, claro, mas é... Não deixa de ser, né? É, casamento claro. não é só matrimônio, né? Casamento é casamento de amizade, casamento de sociedade. Exato. E como é difícil trabalhar com um amigo, né? Exato. Às vezes você perde um amigo por causa do negócio, né? Isso mesmo? É. Segunda pergunta. Tá preparada, Mila? Tô sim. É, a Cris disse pra você que você tá exagerando nos remédios. Ah, meu Deus. Disse, inclusive, que você tem uma tua maletinha aqui que você leva pra cima e pra baixo. Qual é a sua reação? A, fala pra ela cuidar da vida dela. B, agradece a preocupação, mas você sabe o que tá fazendo. Ou C, diz que a impressão dela que não tem exagero nenhum. Acho que B. Agradece a preocupação, certa resposta. Muito bem, muito bem. Agora podem sair Cecília e Cris. Saiam Cecília e Cris, nós vamos fazer um pequeno intervalo e já já a gente volta com a segunda parte da terceira etapa do Jogo das Famílias. Antes, porém, deixa eu falar com o senhor Anacleto Deodato aqui. Ô, senhor Anacleto, a família Manioca, a família da Praça da Bandeira, Cris e Mila, fizeram mais 20 pontos. Quantos pontos tem agora? 70! 70 pontos! Obrigado, senhor Anacleto. 11:43. Farofa da Globo. Eram 12 times no início, mas somente dois chegaram até o fim. E nesse domingo, eles começam a duelar. Fluminense! Flamengo! E o Futebol Globo no Rádio contará tudo aquilo que vai acontecer dentro e fora do campo. Subir o drone, vai decolar o drone do Flamengo, quem sabe? Bola, bola às 16h no Maracanã. E na hora da decisão, o nosso timaço tem aquele locutor que você tem que respeitar. Tem que respeitar. O caminho do gol, da vitória, o duelo tático dos treinadores. Tudo isso na voz dos nossos comentaristas. Os trepidantes batem tudo de primeira, sem deixar escapar nada. E quando a bola parar de rolar, Central Maurício Bastos comanda a central da bola. Então tá combinado, hein? Na hora do Fla-Flu, o nosso timaço vai te colocar dentro da decisão. Futebol Globo no Rádio. Pode ligar, que aqui tem jogo. Oferecimento Coristina D. Coristina D para quem não pode parar por uma gripe. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Esse medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Farofa da Globo. No Farofa da Globo, Jogo das Famílias. Bom, de volta com o Jogo das Famílias, 11:45. Daqui a pouco, ao meio-dia, tem o Enquanto a Bola Não Rola, né? O WhatsApp 99764-2382. Você pode mandar sua mensagem, que a gente vai ouvir a sua voz daqui a pouquinho, né? 99764-2382. Bom, Cecília saiu e Valmor responde a duas perguntas aqui. Renato, já tá tudo ok lá? Tudo certo? Ok. Ô, Valmor, uma pessoa pede uma comida que não está no cardápio.
Não tá mesmo, né? Qual é a reação da Cecília? A. Diz que não faz, por isso é que não tem no cardápio. B. Não fala nada, faz a comida. Ou C. Convence a pessoa de comer outro prato. O que você acha que é a atitude dela? B. Você acha que ela não fala nada e faz a comida? Atende. Atende. Vocês é difícil para vocês atenderem quando não está no cardápio? Se a casa não estiver... Se a casa não estiver muito cheia, a gente consegue fazer. Consegue, né? É. Caso contrário, fica difícil realmente atender. Exatamente. Né? Muito bem. O endereço de vocês qual é? Rua Coronel Almeida, 116, Piedade. Na Piedade. E temos também um telão que a gente passa o jogo. Hoje o Flamengo Fluminense vai passar lá. Vai passar direto. Com a cerveja bem estupidamente gelada, copo gelado. Uhum. Na projeção do telão. Exatamente. Muito bem. Segunda pergunta. Um cliente reclamou do tempero de uma comida, de um prato. Disse que estava muito forte, queimou a língua. O que a Cecília diz? A. O senhor gostaria de trocar o prato? B. O tempero é esse mesmo, faz parte do prato. Ou C. Eu acho que o senhor está exagerando. Ah, né? Atendimento em primeiro lugar, né? Exatamente. Muito bem. Aqui, agora saiu a Cris e a Mila responde. A Mila dos Remédios. Mila Remédios é o sobrenome dela agora. É, brincadeira. Primeira pergunta. Você resolve fazer um novo prato. Um purê de mandioca com rabada e agrião. Funciona ou não? Não. Funciona. É. Mas a Cris não gosta de agrião. É, muito bem. Qual é a reação, então, da Cris? Opção A, curte a ideia. B, pergunta se pode tirar o agrião do prato. Ou C, fala que esse prato não tem nada a ver. Na verdade, eu acho que ela ia escolher a A. Ela curte a ideia? É, ela gosta do novo, né? E, na verdade, é. A gente sempre tenta fazer uma coisa de novidade no Mãe. Muito bem. Mesmo não gostando mesmo do ingrediente. Mesmo não gostando. Ok, beleza. Segunda pergunta. Você diz pra Cris... que ela tá exagerando na birita. Ela falou de remédio, agora tô falando da birita. O que que ela diz? A. Ih, Mila, me deixa. Me esquece. B. Você acha que eu tô exagerando mesmo? Ou C. Fala sério, só bebo socialmente. Então, a Cris sempre tá sóbria. Ela sempre tá sóbria. Nunca tá sóbria. Nunca tá. Então, acho que ela ia falar A. Ah, ih, Mila, me deixa. Me deixa em paz. Muito bem. Então, colocando lá o fone de ouvido na Cecília. Oi, Cecília. Alô, Cecília. Oi. Tá me ouvindo bem? Muito bem. Muito bem. Cecília, uma pessoa pede uma comida que não tá no cardápio. Qual é a sua reação? Chegou lá no restaurante, pediu uma comidinha que não tava no cardápio de vocês. Você, A, diz que não faz, por isso é que não tem no cardápio. B, não fala nada e faz a comida. Ou C, convence ao cliente, ao freguês, de comer outra coisa. Você entendeu a pergunta? Por gentileza. Uma pessoa pede uma comida que não está no cardápio. Qual é a sua reação? A, diz que não faz, por isso é que não tem no cardápio. Eu não vou fazer, por isso que não tem no cardápio. É, B, não fala nada, faz a comida. Ou C, convence a pessoa de comer outro prato. Tento convencer. Tenta convencer? É. Ele disse que não. Ele falou que você não fala nada e vai lá fazer a comida. Você vai lá fazer a comida. É. Muito bem. Tá vendo aí, vovô? Tá te ouvindo lá, vovô? Tá te ouvindo lá. Brincadeira, né? Mas seria isso. É. Porque o chefe da nossa cozinha é ele. É ele, né? Mas muitas vezes eu converso, sim. É, então você saiba casos que o chefe... especiais. Você saiba que o chefe acha que não tem que falar nada e fazer a comida da pessoa, tá? tá bom? Segunda pergunta. Um cliente reclamou do tempero de uma comida, disse que estava muito forte, queimou a língua. O que você diz, Cecília? A. O senhor gostaria de trocar o prato? B. O tempero é assim mesmo, faz parte do prato. Ou C. Acho que o senhor está exagerando. O senhor gostaria de trocar o prato? Boa. Certa a resposta, certa. Mais 10 pontos, então, para a família do Moçada. É a família da Cecília e do Valmor, né? Agora pode passar o fone aí para Cris, faz favor. Muito bem. Vamos lá, então? Vamos. A Mila... Cris saiu e Mila tá aqui. A Mila resolveu fazer um prato novo. Um purê de mandioca com rabada e agrião. Qual é a sua reação, Cris? Opção A, você curte a ideia. B, pergunta se pode tirar o agrião do prato. Ou C, fala, esse prato não tem nada a ver.
Ah, super curto, letra A, certo? Certa resposta, muito bem, certa resposta. Muito bem, ela falou que embora você não goste do ingrediente, você gosta de ousar, gosta de fazer coisas novas, não é isso? Sim, certamente. Muito bem, segunda pergunta. Você, Mila, diz pra Cris que ela tá exagerando... Não, perdão. A Mila disse pra você que você tá exagerando na birita, na bebida. O que você diz? Agora você vai ficar com o nome de pinguça, né? Todo mundo que conhece vocês duas já sabe, né, que, né, a Cris gosta do negocinho. Bom, opção A, você responde pra ela: ih, Mila, me deixa. Opção B, você acha que eu tô exagerando mesmo? Ou C, fala sério, eu só bebo socialmente. É, letra A, certamente também. Me deixa, me esquece. Certa resposta, vem pra cá, certa resposta. Muito bem, mais 20 pontos para a família Manioca, tá certo? Olha aqui, senhor Macleto Diodato, família do Moçada. Né? Família do Moçada, da Cecília e do Valmor. Família da Piedade, quantos pontos tem? 70 pontos. E família Manioca da Cris e da Mila, quantos pontos tem? 90 pontos. Muito bem, 90 para Manioca. Acontece o seguinte, ó, 90 para Manioca da Praça da Bandeira e 70 para a família do Moçada. Só que o critério de desempate é a participação do ouvinte. O ouvinte pode dar 21 pontos para uma família ou para outra. Se der para a família do Moçada, ganha por um ponto. Se der pra vocês, vocês vão dar de pedalada de 110 a 70, não é isso? Vamos saber de tudo que vai acontecer daqui a pouquinho com a nossa gata garota já, depois do sucesso que tá chegando aí, que o Reginaldo Pires vai soltar pra gente. Solta, DJ Reginaldo. Aí, sucesso do Michel Teló, Chocolate Quente, 11 horas e 55 minutos. Deixa eu perguntar pra Evelyn Moraes, pra gata garota, se ela se amarra no chocolate quente. Ô Evelyn, bom dia. Bom dia, Davi. Pensei que você fosse recusar a responder essa pergunta. Eu? É. Você sabe quem tá falando? Quem tá falando? É a sua produtora, Patrícia Ingo. Ô, Cissa, pensei que fosse a Érica, entrou aqui de repente. Oi, Patrícia Ingo, meu amor. E aí, tá tudo certo, deu tudo certo, hein? Deu tudo certo, Davi. Foram 3 anos de muita emoção, muito trabalho, muita luta. 4 anos e 2 meses. Pois é, mas eu já peguei o Farofa depois, né? É verdade. Foi, na verdade, um presente que me deram. No início achei que era um presente de grego. Uhum. Porque isso não é muito difícil, é um programa muito difícil, mas assim... Não é fácil. Muito amor. É um programa que a Patrícia, eu sempre digo, a Patrícia começa a trabalhar já na terça-feira de manhã, para que tudo dê certo pro domingo. Não é fácil. Justamente a semana inteira trabalhando com muito amor para ter esse resultado. E agora, assim, é uma emoção, Davi, assim, é o último da temporada e, assim, valeu a pena, deu tudo certo. Valeu a pena. E eu, assim, eu tenho que agradecer a todo mundo. A você, principalmente, que conduziu esse programa excelente. O programa sempre teve a sua cara, a sua energia, a sua felicidade, o seu amor. Verdade. E a Helena, ao Rain, ao Becosa, e a todos os ouvintes que me ajudaram, que eu fiz uma legião de amigos. A Helena Zensky, o Eduardo Bastos, a Cláudia, a Rita Luzia, vários que me ajudaram a arrumar tantas famílias para esse programa. A própria Érica, que ajudou a gente a arrumar várias famílias aqui, Érica, né? O nosso carinho. Né? Pois é, sensacional. Cantarino parceiraço. Não posso deixar de lembrar de Paulinha Guiar, nosso eterno sonoplasta. É verdade, boa, e bem lembrado. E de Claudinho Pereira também, que tantas vezes fez aquele café da manhã maravilhoso. Meu amigo de longa data, né? Pois é, e fora os motoristas e todo mundo envolvido nesse programa, eu agradeço, sim, um beijo grande também para todo mundo aí do Comida de Boteco, que está fazendo um programa lindíssimo nesse domingo. É pessoal do Moçada e Manioca. Isso. Pois é, Cecílio, Valmor, Mila, Cris, um beijo grande para vocês. Já sabe o nome de todo mundo. E muito obrigada, gente, muito obrigada mesmo. A Rô também, assessora que tá aí. Um beijo, Lu Leal, todo mundo, gente. Legal. Muita emoção, tá? Então, valeu. Dá um beijo no Flavinho e na Bruna aí, tá bom? Obrigada, gente, um beijo. Valeu. Tá aí Patrícia Ingo, que pré-produz, que trabalha a semana toda para que o Farofa seja sucesso. Estamos terminando essa fase de Farofa da Globo e terminando líderes de audiência. Graças a Deus, né? Líderes de audiência nas manhãs de domingo, graças a você ouvinte, graças ao empenho de tanta gente boa que trabalha aqui. Bom, mas vamos ao resultado. Deixa eu perguntar para nossa gata garota Evelyn Moraes. Oi, Evelyn. Na linha da produção, Tá lá da Rádio Globo, Evelyn Moraes. Tá lá? Tá ligado? Em nome de Jesus? Não. Tá lá?
Isso, liga no ramal que ela fala no ramal. Não tem problema, eu preciso saber do resultado do ouvinte, né? O ouvinte dá 21 pontos para uma das duas famílias. Enquanto isso, eu vou aqui perguntar para Cecília e para o Valmor. Mandem um abraço para vocês, mandem um abraço que vocês quiserem. Faça aí a despedida de vocês. Fica à vontade, Valmor. Obrigado, Rádio Globo. Obrigado, Davi. Obrigado, Comidas de Boteco. E um abração para todos. Você não parou de responder o WhatsApp aí até agora. Exatamente. Né? A audiência é muito grande, muito rápida, rapaz. Um retorno muito grande. Pô, parabéns mesmo por esse programa. Graças a Deus. Um programa maravilhoso. E a gente crê muito que vai nos ajudar também. É lamentavelmente que está acabando esse programa. Mas vamos fazer outras coisas muito boas aí, muito boas. Esperamos que sim. Tá? Cecília, pode falar, Cecília. A todo mundo que o Valmor já agradeceu e mais também ao Marcelo do Caxambi, a Cidália e o Toninho, que nos ajudaram nesse momento, porque foi uma mão muito forte. Que se não fosse a ajuda deles, nós não poderíamos estar aqui hoje. Que bacana. Adorei o turbante, hein, lindão? Obrigada. Tá certo, então. Agora, Cris e Mila, o abraço de vocês, a despedida de vocês aí. Oi, galera. Quero agradecer minha família, primeiramente. Os meus funcionários, que são praticamente amigos. Todo mundo que torce pela gente, a Comida de Boteco. Todos os bares, na verdade, que estão nessa luta, e como todo mundo. E a minha mãe. Muito bem. Eu amo bastante. Muito bem. Beijo pra vocês, viu? Obrigado. Eu gostaria de agradecer ao Comida de Boteco pela oportunidade. Vai até o dia 14 de maio. Vai 14 de maio. Isso. A vocês a oportunidade. Obrigado. Você é sensacional. Obrigado. Adorei te conhecer. Tamo junto. Muito bom. E agradecer primeiramente mesmo a Deus, porque assim, ele que move todas as outras coisas, também, né? Eu também sou muito, muito temente a Deus. E assim, é ele que move todo o resto, né? É verdade. Meus queridos pais, que eu amo demais. E a toda a equipe, porque a nossa equipe é sensacional no Manioca. Beleza. Funcionários aqui também, podem falar dos funcionários rapidamente? Opa, os meus parceiros, François, Dinei e todos os outros lá, que não dá tempo de falar todo mundo, mas são todos vocês. Dá um abração também pra Missinha, que é a nossa vizinha. Muito bem. Deve estar lá na escuta. Deixa eu falar agora com a gata garota, Evelyn Moraes. E aí, Evelyn? Oi, Davi, bom dia. Oi, meu amor, bom dia. Não funcionou, gato, mas a gente tá aqui. Sem problema. E olha só, 21 pontos pra família da Praça da Bandeira ou pra família da Piedade? 21 pontos pra família da Piedade. Da Piedade, virando o jogo. Família do Moçada, da Cecília e do Valmor, portanto, 60, 70, 80, 91 pontos, passando por um ponto, e esse é o critério de desempate, um ouvinte desempate aqui, obrigado a vocês, viu? Obrigado, Rô. Deixar uma palavrinha com você. Pois não. Queria agradecer toda a oportunidade que você me deu de participar sempre do Farofa, fui repórter é verdade, Metro. É verdade. Também cobri férias da Marcela Capobianco, da Patrícia Ingo na produção. Puxa, foi você um lembrou prazer. Bem da Marcela também, foi o começo de tudo, sim, né? Sim, Marcela ajudou a roteirizar o programa, né? Ajudou a fazer o coração do programa. Quero te agradecer pela oportunidade, pelo carinho de sempre. Programa sempre muito maravilhoso. Parabéns. E vamos juntos que o caminho é nosso. Beleza. Um beijo pra você. Beijo. Olha, gente, amanhã, segunda-feira, eu vou estar com vocês de 10 da manhã a 1 da tarde no Manhã da Globo, tá? De segunda a sábado, de 10 a 1 da tarde, tá? A gente vai se ver mais uma vez, tenho certeza. Meio-dia e 2, vem aí o Enquanto a Bola Não Rola. Perdão ao povão do esporte aí por esse atraso de 2 minutos. Obrigado a todos vocês pela audiência no Farofa. E amanhã estaremos de novo juntos a partir das 10 da manhã. Valeu, gente. Obrigado de coração. Hoje deu piedade aqui no Farofa da Globo. É muita emoção, um show de formação, muito craque junto na mesma transmissão. Rádio Globo e CBN, a sua seleção. Esse time só tem fera, joga junto com a galera, bate bola com você, tá na área, vai fazer. Rádio Globo e CBN, juntos pra vencer. Pode vir torcer com a gente, vem pra Globo lá vibrar. Nosso jeito é diferente, é aqui o seu lugar. É gol, a bola da bandeira, eu tô feliz nesse momento. É gol, a bola da bandeira, eu tô feliz nesse momento. Seja
top de 5 segundos. Vem aí, no rádio, internet e celular, mais uma atração do Domingaço. Domingo é a nossa praia. Enquanto a bola não rola, o debate do torcedor carioca. Galera da Globo, são 12 horas e 6 minutos no horário de Brasília e está no ar o Enquanto a Bola Não Rola, o seu programa de opinião e interatividade das tardes de domingo. Hoje é dia 30 de abril de 2017, dia de decisão no Campeonato Carioca aqui no Maracanã. Tem Fluminense e Flamengo a partir das 4 da tarde. Uma boa tarde para você que está em casa, na praia, no carro, no bar, em qualquer lugar, ouvindo a sua Rádio Globo em 98,1 FM e 1220 AM. Tem também Rádio Globo no radioglobo.com.br ou ainda nos canais da sua TV por assinatura. Futebol Globo no rádio. Pode ligar que aqui tem jogo. A partir de agora, vamos discutir as notícias do futebol que foram destaques no Brasil e no mundo. E vamos projetar o Fla-Flu às 4 da tarde, aqui no Maracanã. Estarão comigo no Enquanto a Bola...